Já estamos aqui em Sagres, daqui a pouquinho você acompanha aqui pelas redes sociais da Prefeitura de Sagres e também da Max FM, a Max FM, a CZ, as finais do Campeonato de Futsal aqui de Sagres. Daqui a pouquinho a disputa do terceiro e quarto, depois a grande final, terceiro e quarto Chelsea e Pracinha, a final Merscan e Red Bull. Fique ligado aí nas nossas redes sociais, daqui a pouquinho você acompanha Caco de Oliveira, Roberto Pontelli, eu, Claudinei Couto, trazendo todas as emoções para você. Muito bem, daqui a pouquinho então as equipes se preparando, né, e buscando aí os jogos. Oh, que bacana! Muito obrigado a você que já está conosco aí. Estamos numa prévia, né? Nesses momentos que antecedem aqui o início da decisão na quadra de esportes da Escola Estadual Prefeito Valdomiro Sampaio de Souza. Nós já estivemos aqui no domingo passado, né, onde nós fizemos as semifinais. E daqui a pouquinho nós teremos a primeira partida. Decidindo o terceiro e quarto lugares, devem entrar nessa quadra Pracinha e Chelsea. Esse é o primeiro jogo. E o jogo de fundo, a final, disputando o primeiro e segundo, obviamente, Merscan e Red Bull. Esses serão os dois jogos desta noite. Pontelli, prefeito Beto Pires está por aí. A galera fez uma festa legal pro Dia das Mães, né? Ontem teve show, a moçada comemorou, muitos prêmios e hoje o prefeito está por aqui. A festa vai continuar. É, o prefeito está até cansado, né, meu? Porque eu acho que foi dormir tarde. Nós estávamos lá acompanhando por volta da meia-noite, né? 11h30, por aí, meia-noite. Mas a festa continuou, tá legal? E aí, o que acontece? Muita música, pessoal curtindo bastante a festa lá na Praça da Matriz. E aí, prefeito, terminou tudo bem, né? Grande festa, né, Beto? Grande festa. Boa noite, Pontelli. Boa noite a todos os espectadores, né? Todos os que estão acompanhando este momento tão especial aqui em Sagres, que é a final e a semifinal do Campeonato Municipal de Futsal, né? Então é uma data muito importante e voltando bem lembrado, né, do evento que fizemos nesta noite, né, de sábado para domingo. Pessoal da massa que vieram aí, fizeram um evento organizado, legal, entendeu? Com boa participação da população, teve brindes, né, distribuição de brindes aos festejos de comemoração do Dia das Mães, né? Então, graças a Deus tudo foi tranquilo, tudo ocorreu dentro das expectativas, né? Com a grande participação da população, das mães também, e os shows que teve, né? 3, 4 shows importantes, de várias variedades, para que quem gosta de pagode... Sertanejo, pagode sertanejo, romântico. Isso, então... Você gosta de romântico, né? Eu já fui bom nisso. Então, é importante, né, que houve a participação da nossa população. E hoje é o domingo, né, que comemora o Dia das Mães. Então, nada mais do que merecido, né, esse dia, essa data tão importante para todas as mães. E a gente tem que deixar aí os parabéns, né, feliz Dia das Mães, ainda que está em tempo ainda, para todas as mães do município de Sagres e todas as mães aí da região, de todos que estão acompanhando essa transmissão. E vem aí a partida, né, o primeiro jogo. E esse Isso. jogo... Quero dizer a todos aí para que deseja assim uma boa sorte a todas as equipes, né, e a arbitragem, né, também os árbitros que eu sei que eles estão apitando bem, não tenho o que reclamar, uma coisinha ou outra, normal, faz parte do jogo, mas no geral está sendo um grande campeonato, com grandes jogos, né, grandes partidas disputadíssimas, e vai vencer o melhor, né, naquele detalhe do gol, ou da defesa, ou da falha de um lado ou do outro, que vai sair o vencedor, né? Tem prêmios hoje aqui também ou não? Parece que vai ter sim um sorteio de brinde, vai ter, a primeira dama vai distribuir algumas flores, né, para as mães presentes
Então ainda continua a comemoração no Dia das Mães, né? Festa. Beleza, então. Demais, né? Vamos lá, prefeito, vamos vai lá, Caco, com você aí, parece que vai ter, o Claudinei já tá do outro lado, né? Será que ele já tem notícia lá? Tá no jeito aí, meu caro Ney. Ô, Caco, a notícia que eu tenho é a seguinte, o time do Pracinha já tá por aqui. É o mesmo time de domingo passado, nós vamos ter o Gil. O Gil tava bravo com você, viu, Caco? Aqui, vocês não conhecem, aqui do meu lado, Paulo Ricardo, esse é, não é o cantor, não. Não, grande atleta, né, já jogou até no futsal de Oswaldo Cruz, já integrou lá, Caco, menino bom de bola, tá aqui hoje passeando com o pai, visitando aqui, poderia estar em qualquer uma dessas equipes aí, representando bem, né, Paulo Ricardo, boa noite, vem com o pai aí curtir a final, é isso? E aí, ó quem tá falando aqui agora, o Alan falando com a gente, nós estamos ao vivo, né, Alan? Não dá para te atender agora aí no celular, mas o Paulo Ricardo está aqui, está ouvindo também. Fala aí, Paulo Ricardo, para toda a equipe aqui no Facebook, o Caco, nosso narrador, o pessoal da equipe. Paulo Ricardo que é de longe, Oswaldo Cruz é a cidade dele, mas ele trabalha fora. Grande atleta do futsal, do futebol médio. Boa noite. Boa noite, boa noite. Muito, muito feliz de estar aqui em Sagres, né, cidade da minha família, dos meus avós. E muitos amigos aqui, já estive nessa quadra, já fui campeão muitas vezes aqui, jogando por Sagres ou por Oswaldo Cruz, enfim. E muito feliz prestigiar aqui com todos. Um abraço lá pro Alan, né, pro Ivan também, a galera de Jundiaí lá. Grandes amigos que já fizeram muita história aqui também nas quadras de Sagres. Beleza, o Paulo Ricardo falou muito rapidinho aqui. E aí, o que acontece, né? A gente tá vendo já na quadra o time de Pracinha, o Claudinei. Tá aí, Claudinei? Alguma notícia mais aí? O time de Pracinha já em quadra, batendo bola, confirmar, tudo certo para daqui a pouco. Só o time do Chelsea que ainda não tem. É esse que tá ali, ó? Não tá certo. E aí, Gio? Esse do lado direito aí, é esse aí, o Chelsea? É, né? Olha lá, tá chegando também ali, ó. Ah, não, o pessoal tá chegando aí, não, mas já vieram até perguntar. Qual é o tempo para esperar o outro time para no WWO? 15 minutos mais um. 15 então, minutos mais um. É, mas o Chelsea parece que tá chegando por aqui. É, a galera já está chegando aí, nós estamos ajeitando aqui todos os detalhes aqui para a transmissão, né? É, lembrando que nós estamos ao vivo aqui pelas redes sociais da Prefeitura de Sagres. Nós vamos aqui pelo Facebook da Prefeitura de Sagres. Já estamos distribuindo os links aqui, né, para os nossos amigos, a galera que nos acompanha aí em toda a região. Né? A gente até agradece antecipadamente, já estão recebendo os links aí, né? Para daqui a pouquinho a gente poder fazer essa festa do esporte aqui de Sagres, né? A grande final, antes a disputa de terceiro e quarto lugares. Para você que está conosco, seja muito bem-vindo, né? Dentro desse novo modelo de trabalho, de transmissão, né? Você já vai acompanhando aí as imagens ao vivo aqui da quadra esportiva da Escola Estadual Prefeito Valdomiro Sampaio de Souza, aqui de Sagres, e a gente vai já, né, se preparando aqui para poder mandar os links aí para toda a galera, né, que está conosco, nos acompanhando, né, e a região inteira gosta muito de esportes, então todo mundo recebendo o nosso link aí para nos acompanhar. Você pode entrar no link, falar conosco, manda sua mensagem, sem problema nenhum, a gente vai estar aqui, né, com muita satisfação respondendo aí a galera que participar conosco aqui, né? Mais uma vez, repetindo aqui, agradecendo aí o trabalho do Ed Rocha, toda a rapaziada da estrutura da Max FM que está conosco aqui, né? E o pessoal já começando a entrar no nosso link aqui para interagir conosco. Então, todos aqueles que estiverem conosco aqui, a gente já vai agradecer. Meu amigo David Tavone, empresário de Lucélia, gosta muito de esporte, está conosco aqui. Um grande abraço, viu? Também para Simone Galeano, manda um alô aí para o Marcos Júnior de Sagres. É, pois é, o filho do Galinha, deve ser o Pintinho, né? Um abraço aí pro Marcos Júnior. O Tavone, né, fenômeno da transmissão, é bondade sua, né? Meu amigo Tavone nos acompanhando lá. E você pode fazer isso também. Já está na quadra a equipe de Pracinha, o pessoal do Chelsea está chegando ali, tem todo aquele trâmite, né? O Ney já falou aí. Ney, vamos conferir a rapaziada aí?
Pelo menos o que a gente tem aqui de formação da equipe, você já confirmou que o Pracinha é o mesmo time. Vamos conferir aí, garoto? Não, Pracinha, você colocou o Pracinha aqui, não? Colocou o Pracinha aí? Então vamos lá com o Pracinha aqui, o Ney deve estar pegando as informações. Gil da Pinga é o goleiro, 15 para Tainã, 9 Wesley Gomes, 11 João Paulo, 5 Gabriel Oliveira. Esse é o quinteto que normalmente vem para a quadra, né? Embora eu esteja vendo ali o Samuel, que é o 10, o Gustavo é o meia dúzia, 13 para Vinícius Gomes e 7 Matheus, meio quilo, técnico Alex Lima, o famoso Bodinho, é a galera que está aqui na quadra para encarar o Chelsea, né, na disputa de terceiro e quarto lugares deste que é o campeonato de futsal Beatriz de Carvalho Sebastião, versão 2023. Chelsea, que até agora eu tô vendo um jogador ali. Não, tem mais, é que o pessoal tá dentro do vestiário. Ah, então tá bom, beleza então. Mas tomara que o Chelsea esteja aí, né, faça o papel dele para disputar o terceiro e quarto lugar. E é feio não vir no campo, né, mano? Ah, pelo amor de Deus. Abre o homem em terceiro e quarto. É, não vira, né? Pra que isso? Já disputou até agora, terceiro e quarto lugar tem valor também, tem troféu, tem medalha, tem tudo aí. Tem a valorização da quadra, da equipe, do torcedor e todos que estão aqui, né? O pessoal tem que ter responsabilidade. Obrigado aí, a De Sensação Açaí, tudo gigante, a gente gosta. E o melhor açaí de Sagres, além de sorvetes, palitos e massas, na Tereza Ferreira 370, ligue 99916-6724 da nossa amiga Alda. Encantos da Leslie, bolos de aniversário, bolo no pote, frutas e cones, é uma delícia. Para quem não tem problema de engordar igual Pontelli, assim, é uma maravilha, viu? É, fale com o pessoal lá, a Leslie, que tem também a Calecha Decorações e Brinquedos, ligue 996017968, também com a Leslie, tem tudo, você já faz a festa completa, meu caro Pontelli. Claudinei, eu não sei se é possível, mas você falar lá com o Luiz André, ele tá lá na mesa, ó, de som, para ver a logística ou a metodologia que a gente chama na escola, né? Metodologia é a organização, como é que vai ser a questão dos sorteios. Só pra gente ficar por dentro, entendeu? Ele tá lá, ele tá conversando lá com o pessoal do som, tá lá na mesa, sentado lá, o secretário de Esportes e Recreação do município, ele tem essa logística e essa organização da questão dos sorteios que vão decorrer aí durante a disputa do terceiro e quarto lugar e, é claro, também do primeiro e segundo lugar. Beleza! Pontelli, eu vou lá apurar e o Caco, atenção Caco, na hora que você quiser os dois times escalados já, viu? Manda a bola aí, meu filho, já chega junto. Bora lá e confirmar então? Vai lá. Vamos lá então, ó. O time do Chelsea começa com o 50, Fábio. Certo. 2, Vitor Claps. Manda ver. 6, Guilherme. Sim, senhor. 8, Matheus Martins. 8, Matheus Martins. E o 18, Pi. 18, Pi. Exato. Aquela turma toda que você tem aí na lista já é aí no banco de reserva. Já tá aqui. Tá? E não se esqueça do Gil da Cachaça, ou Gil da Pinga. Isso. Vamos com o Pracinha, não esquecendo que o 12 é o Gil da Pinga. Só não que esse... esquece da Pinga, cara. Só que esse é do Pracinha, né? esse é o Pracinha. É. 15, só a escalação agora, peraí. Vamos lá, pode ir. 15, Tainã. 9, Wesley Gomes. Manda. 11, João Paulo. E 5, Gabriel Oliveira. Tá, vamos lá. Gil da Pinga, 12. Isso. Wesley Gomes, 9. João Paulo, 11. 5, Gabriel Oliveira. E 9, Wesley Gomes. 9, Wesley Gomes. Isso. Muito o bem. O Gabriel é quanto? O Gabriel é o 5. Gabriel é o 5. E o João Paulo? 11. Beleza. Ainda tem Gustavo 6, Samuel 10, Vinícius Gomes 13, 7, Matheus meio quilo. Exatamente, é isso aí. Esse é o cara. Agora eu vou falar com o pessoal do som, já passo para vocês como é que vai ser. Maravilha. Seguindo aqui, ponto jovem lanchonete da Praça Central de Sagres, ligue 991-654725, atendimento especial Renan. O João, um abraço para eles aqui, né? Grande alô para essa rapaziada do Ponto Jovem Lanchonete, onde a moçada come bem, é super bem atendido. Herbert Barber, corte masculino, agende o seu horário. Ligue 997597889. É lá que o Ed Rocha faz a barba, por isso que ele fica sempre com essa carinha de bumbum de neném, né? Até com talco, né? Ainda bem que ele não me ouviu, pelo jeito, né? Não teve nenhuma reação, né? Herber Barber, tá, né? Ele ouviu sim. Um abraço, viu, Herber? Cuida bem da aparência masculina, viu? Nada como ser um homem masculino bem cuidado, né? É isso aí, cara. É, tem que ser.
É o famoso metrosexual, que não tem nada a ver com medida. Isso aqui é outro negócio, né? Cantinho da Rose, salgados, porções, batata frita, refrigerantes e doces em geral no terminal rodoviário. Cantinho da Sorte, viu? É que o pessoal vende o SP Cup lá também. Já saiu aí 4 premiados lá. Ligue 991927247, Cantinho da Rose. Tudo ok? Caco, sim, senhor. É, quanto à logística de sorteio, é o seguinte. Só tá aguardando a primeira dama, que vai dar. As mães vão receber uma rosa e junto com a rosa uma senha. Então essa senha é que elas vão disputar, elas vão concorrer a alguns prêmios aqui durante nas finais aqui. Eu estou do lado do prefeito aqui, a primeira dama vai entregar rosa, flores lá na entrada, aí tem o número, é isso? Brinde, né? Um brinde que vai ser sorteio aí para as mães, né? Presentes aqui no evento, né? Mas vai ser sorteado, vai distribuir um cupom e vai fazer um sorteio. Tá bom. Ô, Claudinei, você tem o nome da arbitragem? O Almeida, do Popular Ioga, a gente conhece. E esse outro árbitro está trabalhando aqui do nosso lado? É, já passo já. Quando apita o árbitro, o Ioga assinalou e a bola está rolando, está valendo o terceiro e quarto lugares. Pracinha e Chelsea, a bola já está rolando. E a gente vai complementando a galera, senhor. José Paulo é o nome do árbitro aí, tá acompanhando do lado de vocês, hein? José Paulo tá aqui pertinho de nós. Um abraço pro Selmo Oliveira Souza, parabéns à equipe organizadora, né? Campeonato de Futsal 2023. Edilane Celina, boa noite, parabéns pelo trabalho. A gente que agradece. Selmo Oliveira Souza, né? Ótima iniciativa, a transmissão dos jogos no Facebook. André Copia, boa noite, parabéns pela... Capia, PRLK. É, né? É que eu sou meio cegueta aqui e o braço tá curto. E vem posse de bola do Chelsea nas mãos do Gil da Pinga, o homem que toma todas. Está trabalhando com Samuel aqui na quadra defensiva do time de Pracinha. Faz o giro lá pelo lado esquerdo, já vem brigar por ela ali o Wesley Gomes. Ele que é um dos artilheiros dessa equipe, inclusive fez gols, né? No último jogo, embora eles não tenham se classificado, foi aquela cavadinha nas penalidades máximas lá que ferrou a vida do Pracinha, né? Trabalho de bola ainda na sua quadra defensiva, mais uma vez o Wesley Gomes, deixa curtinho lá do lado esquerdo, Samuel cai por ali para buscar jogo. Tem posicionado aqui Matheus Meio Quilo, que para Meio Quilo ele é bem grandinho, né? A bola para ele, fez a finta, trouxe para Caiatinho, em cima do goleiro Fábio. Pega firme o goleirão do Chelsea, tenta a reposição rápida, a bola vai para as mãos do goleiro. Senhor, ô Claudinei, olha lá, gol. Olha a bola batida pro gol! Do Chelsea, levanta a mão se penitenciando ali, o Wesley Gomes falou, culpa foi minha, eu vou resolver. Entregou feio, bola na rede, meu caro. Você tava aí pertinho, Claudinei, entregou feio, né? Entregou feio, falhou o jogador da equipe aí do Pracinha, o Chelsea acabou se aproveitando disso, abrindo o placar aqui 1-0, Caco. E olha, o Chelsea tá sem o goleiro, hein? Esse atleta que tá no gol aí, ele não é goleiro, é zagueiro no futebol de veterano e joga aí no futsal para ajudar a molecada aí. Abraço aqui para Valdilena Freitas, também a Quitéria Froes, né? Boa noite, feliz dia das mães para todas as mães de Sagres. Simone Galeano, manda um abraço aí para Maria Iembo, né? Vô da Beatriz, um abraço, viu, dona Maria? Muito obrigado aí por nos acompanhar também. É a avó da Beatriz, né? Que empresta o nome aqui pro campeonato. Bola com o Chelsea, que já vence por 1-0. Você viu quem fez o gol, Pantelli? Vem Gustavo, faz o giro, Guilherme. Deixa curtir ali pro Pi. Foi o Guilherme, né? O Pi recebe e domina aqui na quadra ofensiva. Prefere o recuo, começa de novo lá na quadra defensiva. De novo Guilherme lá pelo lado direito agora. Chama aqui na retaguarda, domina ali o Becão. Faz o giro por lá, sai jogando lá pelo lado direito. A bola ainda fica passando aqui pela retaguarda do Chelsea. Tentou, partiu o Guilherme. Derrubada, falta, Claudinei. É, o Caco, o Guilherme passou a bola. Aliás, a bola passou, mas o Guilherme não, né? Foi João Paulo quem fez a falta, né? Ele pegou realmente a perna dele. Deixou ele no chão aí e falta marcada. A lá Pracinha dos velhos tempos, né? Cada enxadado uma minhoca, né, meu amigo? Lá em Pracinha era assim, meu. O cara, a bola passava, o cara não, né? Keila de Aro, um excelente jogo a todos, muito obrigado a galera que nos acompanha, estamos ao vivo pelo Facebook da Prefeitura Municipal de Sagres, a gente já distribuiu o link aí, convida todo mundo, pode interagir conosco aqui, pode falar com o Claudinei, o famoso Ney Love, o homem que precisa comer bem, senão a pressão cai, né? Também o meu amigo Zé Roberto Pontelli. Mas ele busca água, né? Quanto mais ele busca água ali fora, mais ele melhora, o Claudinei. É que ele é um cara light, né? A alimentação dele é balanceada, né? 3 pizzas por dia e tal. Olha a bola batida, Gil da Pinga, se aventurando no ataque. Ô, cara, senhor,
Você sabe que essas datas comemorativas a gente come o dia inteiro, né? Acho que não tem problema de pressão cair, não. Viu? Não, você come a vida inteira, né? Se depender disso, não engorda. Diferente, né? Não engorda de ruim, né? Você quer ver quando ele acha uma boca livre e tal. É, aí, e eu acho que hoje vai ter, tô achando. Tô achando. Um abraço aqui também para o Manuel Silva, né? Que tá aqui marcado pela Quitéria. E vem de novo a equipe do Pracinha. Tentando chegar. Rolou a sobra para fora. Perdeu o gol mais feito do jogo, Claudinei. E aí a bola sobrou sozinha, livre, hein, Caco? Pro camisa 8 aí do Pracinha, que acabou perdendo o gol, né? Aliás, do Chelsea, né? O Matheus Martins. Maravilha. É, a Ione Santos, né? Parabéns, tudo bem organizado. Everton Souza, vamos que vamos. E vem o Chelsea, domina a bola aqui na quadra defensiva, tenta chegar ali pelo meio, Guilherme, que é o bambamã do time aqui, né? Chegou para fazer o corte, dominar por ali para sair jogando o Matheus, meio quilo. Se enroscou com a bola, deixou para o Gil da Pinga, que sai trabalhando com o Wesley Gomes. Já atravessa ali a divisória da quadra, abre lá na esquerda. Vem trabalhando bola, equipe de Pracinha, para o Samuel, na cara do gol. Gol! Do Pracinha! Matheus, meio quilo na bela jogada, troca de passes, a bola metida no segundo pau, ele só empurrou pra rede, Pontelli. Matheus, meio quilo feito. 1-1, jogada bem trabalhada, Claudinei viu de frente isso aí, né, Claudinei? Exatamente, jogada bem trabalhada e o Matheus, meio quilo aí, não brincou não, sobrou, deu espaço pra ele e colocou pra dentro, tá, 1-1. E olha o Chelsea apertando ali, o Gil da Pinga se enrolou, a bola escapuliu, tentou pegar pelo rabo, no fim pegou a bola pela orelha, meu caro Ney. É, exatamente, desse jeito que você falou. Se é que a orelha tem... O árbitro parou o jogo porque... Ele e o cachorrinho vem participar. Olha lá que bonito. Como é que a gente chama isso na regra do árbitro? É objeto estranho, né? Na mão do Aguinho veio fazendo festa. Objeto aqui, estranho. Aqui, ó. Simpático pra caramba. Pergunta pra ele se ele quer jogar também. E o nosso cinegrafista pegou tudo isso aí certinho. É o cara, Roberto Pazotto. Tem mais hora de cinegrafista do que o Urubu Rei de Vulga, meu. Posse de bola de novo do Chelsea, levanta o braço lá, jogada em dois lances, está parado o jogo, Ney. E o Chumbin se divertindo com o cachorro no colo aí, ó. Ele vai adotar mais um aí, viu, Ney? É, Caco, pessoal divertindo com o cachorro. E falta perigosa agora, hein, Caco? O Chelsea vai ter uma falta aí, frontal a meta do goleiro Gil da Pinga. Carlos Alberto Gregório, vamos comentar, Pontelli. Deixa eu sair mais um gol aqui que o Pontelli comenta. É falta para o Chelsea, autorizado, daquele toquinho, vem para a batida, pegou o Gil da Pinga. Ele virou descosta para a bola, falou assim, essa eu não quero nem ver. E a bola pegou nele, Ney. Aí a bola pegou nele, aí foi bem, estava bem posicionado, fez a defesa aí, evitando o segundo gol da equipe do Chelsea. Ficou depois na chacoalhando a mão toda a vida, porque deve estar tá doendo até agora a pancada, Caco. O Carlos Alberto Gregório aí é o olha lá. Olha a bola batida para o gol. Chelsea, Pi, número 18. Essa é o Gil da Pinga, meu filho. Nem viu. A rapaziada hoje ali na defesa do Pracinha tá igual carteiro, tá entregando tudo, Pontelli. Ô Ney, você aí perto dos bancos, se você olhar o banco do Pracinha, tem um atleta na reserva, tá legal? Se você olhar o banco do Chelsea, tem mais um. Nós conversamos domingo passado, toda a logística da prefeitura, o secretário, que hoje era dia das mães, é muito complicado, né? É muito complicado jogar hoje, viu? Vai lá, Zé. Vai lá, Caco. Vem aqui de novo a equipe. Assim, outro bonitão aqui querendo me pegar nas pegadinhas, né? Alô, Elivelto, vou mandar um abraço pro seu primo Giuseppe, mas o sobrenome dele eu não vou falar não, viu? Um abraço pra ele. Aqui não, Jacaré, aqui não. Posse de bola de novo lá pela direita da equipe do Chelsea, a bola batida foi pra fora. E o Carlos Alberto Greco, só pra complementar, é o gringo, né? O gringo é um grande atleta, o gringo joga, gosta muito de futebol, já jogou futsal, joga no gol, joga ali como fixo, joga futebol médio, né? O gringo gosta muito de esporte, ele mora aqui perto, inclusive, ele deve estar aqui ou tá em casa, viu? Não sei se ele, eu acredito que ele tá aqui na quadra, mas assim, é, gringo, é complicado jogar hoje, você falava isso, não falava, né? Olha os times aí, até 100 atletas, né? 100 jogadores, porque se machucar um. Ô Pontelli, a gente não sabe também se é assim, a data, né?
ou a motivação também de estar disputando terceiro e quarto. E veio para cima de novo, a bola batida, prensada na retaguarda, insistiu por ali, tentou pelo meio, chegava o time do Pracinha, brigou por ela ali, a posse de bola é ainda do Pracinha. Faz o giro ali na frente da marcação, aí ele fez que foi e acabou fundo, meu caro Ney. É, foi, fez que foi e não foi. Com graça o manual para a equipe do Chelsea aí, Caco. E os dois times jogando, na verdade, com goleiro improvisado, né? Os dois times, os goleiros, sim, não são de ofício do futsal da quadra, não. Sim, mas eu concordo com você, realmente a motivação. Só que é assim, responsabilidade, você tem responsabilidade, né? Porque tem que estar assim. Quando você assumiu lá atrás, você tem que, filho, pera um pouquinho. É, um abraço aqui pro Elivelto, não tem jeito não, Caco, um abraço, Elivelto, tamo junto, meu amigo, tá valendo, faz parte do jogo, viu? É, pois é. É, vamos pro jogo, domina a bola aqui, aliás, o Gil da Pink tinha que ter o 51 na camisa, né? E é o Fábio que tem o 50, bateu na trave, viu? Domina aqui na quadra defensiva a equipe do Chelsea com o Matheus Martins. Olha a batida na diagonal, a bola passou pertinho. Ney, só confirma pra mim quem é esse número 8 do Pracinha aí que eu não tenho na minha relação aqui, viu? 2-1 vai vencer o Chelsea, disputa de terceiro e quarto lugares, primeiro tempo na quadra esportiva da escola estadual Prefeito Valdomiro Sampaio de Souza. De sensação açaí, é tudo gigante lá, viu? Não tem miséria não, melhor açaí de Sagres, tem sorvete, palito e massa, fica ali na rua Tereza Ferreira 370, ligue 991666767, está faltando coisa nesse telefone aqui da nossa amiga Alda. Abraço lá pro pessoal da De Sensação Açaí. Abraço também pro pessoal da Encantos da Leslie, bolos de aniversário, bolo no pote, tem trufas e cones, é uma maravilha. Abraço lá pra Leslie e toda a sua equipe, que tem também a Caleche do Coração. O 42 do Chelsea é o Diógenes, viu? 42. É o Dio. Eu falo do Pracinho número 8. Pracinho número 8, João Paulo. Ah, então ele tá com a 8 hoje, não é 11, né? Trocou. No domingo passado ele usou a 11, né? Ah, então tá certo. Posse de bola de novo na quadra defensiva para a equipe do Pracinha, que está correndo atrás do prejuízo. Trabalha a bola lá pelo lado esquerdo, tentou uma batida para o gol, parou ali, fez o giro Samuel, briga por ela o Fábio, no pé de ferro a bola acabou saindo, levanta o braço o Yogi, o jogo está parado, vem cobrança de bola parada lá, Ponteiro. É, não pode, né, fazer o que o goleiro fez ali, ele sentou lá em cima da bola, fora da área, não podia pegar com a mão, porque se pega é falta, alguma coisa mais grave contra ele, aí ele ficou lá segurando, agora o Wesley da bola, ô Caco. Vem a cobrança, bola boa, hein? Olha o João Paulo, de cobertura pro tapinha do Fábio. Fábio dá um tapinha na bola, botou pra fora, é o famoso tapa de gato, vem a cobrança de escanteio, a bola batida, o pessoal pediu um toque ali dentro da área, o juizão tava atento, falou, segue o jogo. Pracinha recupera, Samuel ali pelo meio, tenta a batida, fecha a porta, marcação, tenta o recuo, Wesley Gomes domina, 2 na marcação, dobrou pra cima dele, falta! Perto do Claudinei, foi falta do Vitor aí, né, Claudinei? Falta do Vitor, isso exatamente, falta do Vitor marcada aí, o Iog marcou a falta, tava pertinho do lance aqui também. Fala pra ele que 2 não é falta até de vergonha, né? Fizeram um sanduíche do menino. Ponto Jovem Lanchonete na Praça Central de Sagres. Ligue 991654725, atendimento especial Renan e o João. Alô pra rapaziada aí, né? Ah, é, depois do jogo, dá uma passadinha lá no Ponto Jovem Lanchonete na Praça Central de Sagres. É show de bola. Vem cobrança de falta de novo, equipe do Pracinha lá pelo lado esquerdo. Era aí, que amarelou ali, vai. É, tem um amarelo na mão do Zé Paulo ali, né? Exatamente, o Zé Paulo... É, acabou amarelando aí, viu? É melhor você confirmar na mesa que eu não vi, não. Também não. A bola tocada, Gil da Pinga. Deu bobeira, sobrou. Na cara do gol. Gol! Matheus Martins. Que bobeira, Gil da Pinga. Não falei? Tá pior que carteira, galera, da marcação aqui do Pracinha. Tá entregando tudo. Dessa vez o Gil da Pinga quis fazer uma graça, perdeu no pé de ferro, o gol ficou livre. À disposição do Matheus Martins, Ney. Primeiro que ele sai, né, cara? Toda vez que tem falta, ele sai pra ir lá, perto da cobrança de falta. Deixou o gol aberto, exposto. E aí o Matheus Martins aproveitou, viu? O gol livre, bateu nele, ampliou 3-1. E vem de novo o Chelsea, bola pra fora. Um abraço pro grande craque, meu amigo.
Big Dog. Fala, Big Dog. Legal, hein? Daqui, ó, Caco, você, Claudinei, Pontelli, Pajotto em todas. Muito legal, parabéns, abraço. Nós que agradecemos a presença aí, viu? Big. Ô, Caco. Oi. Os cartões amarelos foram os cartões, porque foram pros dois. É. Os dois oito, tá? Ah, as é? Duas equipes. João Paulo amarelou aqui no primeiro tempo e o Matheus Martins amarelou aqui no primeiro tempo também. 3-1 vai vencendo o Chelsea com esse resultado acima. Os dois do Pracinha, é isso, né, Claudinei? Não, os dois oito dos dois times. Os dois oito dos dois times. Tá, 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 legal. Olha o Dio. Olha o Dio. Tocou pelo meio, tentou chegar, a bola com o Pi. Faz o giro de um lado para outro. É o Dio. A bola rolada pro Pi, ele que fez um dos gols. Tentou pelo meio, tentava o Guilherme. Vem a marcação, chegou firme na bola ali o Wesley Gomes. Sobra de bola do meio quilo, voltou pro Wesley. Tá no meio de três ali, todo atrás na quadra defensiva a equipe do Chelsea. O pezinho do João Paulo dá a impressão. Dá a impressão que tem os jogadores que não tá enxergando a bola, né? Dá a impressão? Dá a impressão. Ô, Claudinei, pelo amor de Deus. O cara tá tocando a bola no pé do jogador, o outro, ela passa por baixo, ele procura. Isso aí a gente sabe o que significa, né? Qual que é a causa disso aí, do dia de hoje. Com certeza, Pondé. Eu vou falar um negócio pra você. O Gil da Pinga deve estar olhando pro lado de lá e deve estar vendo 10 adversários, né? Sabe, dobrado assim? Daí ele tá desse jeito. É uma data típica, não tem jeito. É, depois a culpa é da mãe, né? Aí o cara vai falar que a culpa é da mãe. Ou do árbitro, do narrador, do juiz, do repórter, todo mundo. Não, o Gil ainda tem pelo menos uma desculpa, né? É, o Gil da Pinga. Ele bota a culpa na pinga. Denis, abraço a todos de Sagres. Parabéns pela transmissão. É, pois é, tá aí, né? Rapaziada de Sagres aí conosco. Queria mandar um abraço especial para a dona Fátima Furlan, também cumprimentando todas as mães aí pelo Dia das Mães, né? É lá do empreendimento imobiliário Jardim das Acácias, né, Lucélia? Né? A dona Fátima que tá lá em Londrina. Parabéns aí, feliz Dia das Mães para a senhora também, viu? Tudo de bom. Galera que tá sempre na sintonia, André, Marcela, a Ivani, todo o pessoal sempre conosco aqui. Posse de bola para a equipe de Pracinha. Fez a cobrança, bola rolada para trás, brigou por ela o Samuel. Chegou de novo o Chelsea. Gol! Mais um do Guilherme. Tá mais fácil que tomar doce da boca de criança, meu caro Ney. É, rapaz, com certeza, Caco. O Guilherme pegou a bola, chutou, né? Fez o que tinha que fazer, deu espaço para ele. O Gil da Pinga nada pôde fazer. Bola na rede de novo, 4-1. Segue vencendo e bem a equipe do Chelsea. Você está sendo modesto, né? Mas eu acho que o Gil não está enxergando quase nada. Depois do começo do jogo, agora deixaram o animal de novo dentro da quadra, né? O dono dele tá no gol, olha lá, ó. Olha o dono dele no gol. Ó. Não, ele tá brincando com todo mundo. Esse é um cachorro democrático. Deve ser. Cachorro bem democrático, atualizado, né? Moderno. Ele tá até nas redes sociais. Olha, a Vânia Silva tá dizendo aqui, eu acho que ela quis dizer, oi Pontelli, boa noite. E aí, o time do Cleberson já começou a jogar? Meu filho é goleiro, né? Vou torcer pra ele ganhar. Não sabe? Final. Ah, é a final só, viu, dona Vânia? Não é esse não. E o Ricardo Gobo, manda um abraço aí pro Pudim. Um abraço pro Pudim e pra você também. É, Dinda Alves dando um momento pra nós. Dada a largada aqui na quadra defensiva pra equipe de Pracinha. Lançamento à frente, chegou o Pi para tomar conta da brincadeira. Sai trabalhando ali pelo setor direito, já chegou para dar o bote lá o famoso meio quilo. Recupera por Pracinha, vem para o Samuel, ameaçou bater, trouxe por dentro, o Pi chegou na marcação e aí lá do meio da rua, a bola foi pela linha de fundo. O meio quilo está precisando engordar mais um pouquinho, viu? É, e com meio quilo só não está sendo suficiente. Um abraço também para o Herbert Barber, corte masculino, agende o seu horário. O telefone é 99759-7889, Herbert Barber. Um grande abraço aí para quem quer ficar bonito assim igual o Pontelli, tem que dar esse trato, né? O Ed Rocha também já fez a barba lá esse fim de semana. Afinal de contas, hoje é dia das mães, ele foi lá para Rinópolis ver a mamãe. Tá tudo certo, né? Posse de bola de novo da equipe de Pracinha. Domina a bola lá pelo setor esquerdo. Girou, foi para cima, chegou a marcação. Posse de bola para o goleirão Fábio. Gil da Pinga, meu filho, assim não dá, né, velho? Camarada foi olhar o que tinha atrás do poste, isso é futsal, é rápido. É, o homem tava fora do gol, o Fábio notou e mandou a bola pra rede, meu caro Ney.
É, meu amigo Caco, tá sobrando pra todo mundo. Da onde tá dando espaço, o pessoal tá chutando. E o Gê da Pinga tá aceitando. 5-1, placar elástico, só nesse primeiro tempo, a disputa do terceiro e quarto lugar. Eu não sei se tem, acho que o time do Pracinha não tem ninguém no banco, né? Só um jogador lá sozinho, um atleta de reserva, acho que não tem ninguém comandando, nem falando, nem conversando, nem orientando, nada, né? Então, olha o que o Gil tava fazendo, conversando com outra pessoa ali atrás da rede, no palco do som ali. Largou o gol e foi lá conversar. O time dele estava atacando e foi lá conversar. Quer dizer, não dá, né? Aí não dá. Tem cobrança de falta para a equipe de Pracinha. A situação está draculesca, né? É. O Fábio fez. O Pi fez. O Guilherme fez 2. O Matheus Martins fez 1. São 5-1 para a equipe do Chelsea, que vai conquistando o terceiro lugar. Um abraço para Giovanni Oliveira. Bora, Dió! O Odair Rodrigues fala, qual o cachorro, uniforme ou sem? Cachorro não tava com uniforme não, viu, Daí? A Simone dando oi, o Daí rindo aqui, né? E o Claudemir Brambila, boa noite, Caco. O Galeão, grande Galeão. Lembra do Galeão, goleiro reserva do Azulão? Amigo do Beirinha, dos nossos velhos tempos, grande Galeão. Era o reserva do Babalu. Sim, bom goleiro, Galeão. Galeão é gente boa, da família até de Sagres aqui. Ô, Caco. Oi. O João Paulo foi descansar um pouco. E tá em quadro, então o 11 é o Lincoln, viu? Ele não estava domingo passado no Lincoln 11. Aí que eu vi aqui, eu falei, opa, peraí, vai ter 2 João Paulo, o homem usa 2 camisas? Então é o Lincoln. Tá aí Lincoln San, é o número 11. Cantinho da Rose. Salgados, porções, batata frita, refrigerantes e doces em geral no terminal rodoviário. É o Cantinho da Sorte lá do SP Cap, viu? Pé quente. Já premiou 4 ganhadores ali com o SP Cap premiado. Ligue 991927247, Cantinho da Rose. Cantinho pé quente do SP Cap. Aliás, teve um sortudo hoje, para não falar outra coisa, que levou R$1 milhão lá em Santa Anastácia, meu. Do SP Cap? Do SP Cap, ganhou sozinho. Legal, dia das mães. É, ué, isso virou uma mãe. Tempo. Chelsea pediu tempo. É, e o Chelsea não teve que pedir tempo, quem tava tendo que pedir um tempo era Pracinha, né? O negócio tá bruto ali, viu? É pra dar um tempo pro Pracinha também. Tem que falar pro o Galeão, filho do Beria. Tem que falar pro Gil da Pinga, que goleiro joga debaixo dos 3 pauzinhos ali, tá vendo? 3 ferros ali? Tem que ficar lá debaixo. Ou seja, dentro do gol, né? Fica lá quietinho, né? Mas quem conhece bem, eu conheço bem esses meninos aí. É, né? Da escola lá de Pracinha. Eu conheço a maioria do que tá em câmbio, do que tá na quadra, eu conheço. O Gil é um deles, né? O Gil hoje não tem condição de jogar, né? Essa é a verdade. Não tem. Deixa eu mandar um abraço aqui mais uma vez. Deixa eu mandar um abraço mais uma vez aqui para a dona Fátima Furlan, que está sempre na companhia, parabenizando as mães pelo Dia das Mães. Hoje nós estamos ao vivo aqui no futsal, direto de Sagres, nesse momento disputa de terceiro e quarto lugares. A dona Fátima Furlan, que é do empreendimento imobiliário Jardim das Acácias, em Lucélia, né? Ela que era esposa do saudoso Rui Furlan, né? Mandando um abraço para todas as mães. Dona Fátima, feliz Dia das Mães, o link eu mando de novo depois, tá? Tudo de bom. Posse de bola de novo aqui da equipe do Chelsea. Tentou a batida, a bola espirrada na retaguarda, foi para fora. É mais uma reposição lateral ali pelo lado esquerdo da quadra defensiva da equipe de Pracinha. Mais uma vez conosco, muito obrigado aí a presença da De Sensação Açaí, tudo gigante, viu? E o melhor açaí de Sagres, além de sorvetes, palitos e massas, na Tereza Ferreira 370. Ligue 991-66-6724 da nossa amiga Alda. É, pois é. É 991-66-6724. Encanto da Leslie, bolo de aniversário, bolo no pote, trufas e cones. Um abraço aí para Leslie, que tem também a Caleste Decorações e Brinquedos no 996-017968 com a Leslie. Posse de bola do Pracinha, perde por 5-1, disputa de terceiro e quarto lugares. Primeiro tempo ainda, isso aqui ainda tem muito chão. Vem de novo a equipe do Chelsea, recupera a bola lá na quadra defensiva, a bola tocada para o Pi. Pi domina, soltou aqui na esquerda, chegava batendo ali o Guilherme, a bola prensada foi para fora. No bate e rebate, a posse de bola é do Pracinha. Quando apita o árbitro. Final de primeiro tempo, decisão de terceiro e quarto lugares, 5 Chelsea, 1 para a equipe de Pracinha. Um abraço aí para Bianca Bernardes, mandando um abraço aí que o pessoal está assistindo em Jundiaí com Alan Pontelli, que é o filho do nosso companheiro aqui, galera que está lá de olho no paizão aqui, né?
É, e ele tá, tá de olho porque esse pai é uma mãe, viu, Ney? É por isso que ele tá de olho lá no Dia das Mães, né? Vai conversar com a galera aí, Ney? Dá ou não? Pontelli, primeiro tempo legal, né? Principalmente pro Chelsea, né? É, quem viu o jogo no domingo passado, tanto do Chelsea como do Pracinha, no mínimo imaginava, né, na quadra, seria um jogo totalmente equilibrado, bem equilibrado, né? Quem conhece os jogadores, viu o jogo na semana passada, quando eles conseguiram aí a disputa, estava pela final, né, mas aí ficaram em terceiro e quarto lugar para disputar. Tinha uma previsão de que seria um grande jogo, uma grande disputa. Só que a gente não viu isso na prática, né, ô Caco? O pessoal que tá aí, o torcedor, depois não, vai lá, bota. Vamos ouvir aqui o Dió. Prioridade sua. Vai lá. Vocês esperavam e vocês atribuem aqui esse placar elástico já no primeiro tempo? Ah, enalteceu o trabalho do grupo, né? Terceiro e quarto não é o jogo que a gente gosta de jogar, a gente queria estar na final. Terminar o campeonato com cabeça erguida, honrando o compromisso, né? Uma bela vitória, a gente não esperava esse jogo assim, então é lá, placar, e continuar a terminar aí, fazer o terceiro lugar pra liquidar o campeonato. Beleza, valeu, meu amigo, obrigado. Dió, falando com a gente aí da equipe do Chelsea, que vence por 5-1 esse primeiro tempo, Caco. E olha que o Dió tem até torcida organizada, capitaneada pela mamãe dele, viu? Sim, só pra concluir, Caco. Mas aí, na prática, dentro de quadra, nós vimos hoje uma outra realidade, né? O Pracinha realmente veio com um jogador reserva, exemplo do Chelsea, só que o Chelsea está mais ligado, né? Tá no jogo, tá querendo ganhar o jogo, tá disputando com mais vontade, determinação, enfim, uma série de vantagens, de atributos para cada atleta, principalmente no individual, e isso realmente levou a vantagem. Começou 1-0, 2-0, 3-0, aí o Pracinha fez 3-1, mas depois o nosso goleirão ali, o Gil da Pinga, não disse porque veio, né? Ele realmente não é goleiro. E aí, o que aconteceu? Tomou mais 2 ali de longe, bola fácil. O goleiro do Chelsea, que não é goleiro, ele joga de fixo, acho que até vai pra linha agora, vão até trocar de goleiro, tô vendo ali. Chegando aqui o vereador Fabinho também, boa noite, Fabinho. Mas e aí o que acontece? De fora da área dele fez o gol, fez o quinto gol. E aí não tem jeito, né? Aí não dá, né? Para alegria dos palmeirenses, Goiás 2, Botafogo 1. Terminou? Eu não sei se já acabou, mas tá no final aí. Então olha aí, se o Botafogo não ganhar, Palmeiras é líder não, né? Não, não. O Botafogo continua porque tá um ponto na frente, realmente. Pelo menos diminuiu, aumenta tanto a vantagem. Deixa eu ver aqui um pouquinho rapidinho. Deixa eu ver aqui, o prefeito tá aqui. Vou fazer um bate-bola rapidinho, vou perguntar aqui. Fabinho, boa noite. Nosso vereador da Câmara aí, chegou aqui agora falando com o prefeito. Você viu o primeiro tempo aí ou não? Expectativa dessa final aí rapidinho, porque nós vamos voltar com o time. Pode falar. Boa noite a todos aí. Tá sendo um bom jogo. O time de Sagres contra Pracinha. Sagres está ganhando. Pracinha está perdendo de 5-1. Um grande jogo, viu, Pontelli? Todos estão de parabéns, viu? Todas as equipes, viu? Você também tinha o time, você jogava de fixo ali. Eu vi você caindo algumas vezes. Oi. Ô, Pontelli, fizemos uma grande partida ao time da Placa 28. Nós estávamos com a equipe aqui, sim. O que é importante é participar, né, Pontelli? Não ganhamos, mas faz parte, né? Meu muito obrigado, Pontelli, e boa noite a todos. Fica aí, vai lá, prioridade sua aí, Claudinei, pode falar. Pode representar. Pontelli, pode falar, Claudinei. Vimos o jogador da equipe do Chelsea, vamos ver da Pracinha também, o Wesley vai falar conosco. O Wesley, qual foi a dificuldade que vocês encontraram aí, primeiro tempo, o placar é lá, 5-1, e dá pra... Vamos fazer aquela pergunta, dá pra reverter ainda? Dá pra reverter, se jogar bola, né? O time tá dormindo no primeiro tempo, né? Entregamos aí praticamente a maioria dos gols. Agora é concentrar mais pra tentar empatar e sim ser que a vitória está em terceiro colocado. Aí o Wesley falando pela equipe do Pracinha. Achei que ninguém queria falar, mas falou, não, peraí, que nós vamos chamar o Wesley e ele fala. Momento sincerão. Outra pergunta agora é pro prefeito. Parece que a primeira dama chegou lá e agilizou, agitou a coisa lá, prefeito. A Herada juntou lá, ó. Ah, sim. Com certeza, pelo movimento que estamos vendo ali, né, agora, né? Então, é gratificante, né? As mães participando dos jogos, semifinal e final, então ganhando os prêmios, né? Uma rosa em comemoração ao dia delas, né? Que bem merecido. E nós estamos acompanhando aqui de perto e vendo
essa cena importantíssima, né? É, parabéns para todas as mamães e principalmente aquelas que compareceram aqui para prestigiar esse evento, né? Parabéns a todas as mães aí, que Deus abençoe a todos. Vamos lá, Caco, segundo tempo vai começar com você. Só faltou trazer uma rosa pro pai, que é uma mãe, né? Nós aqui, né? É verdade, devia ter trazido uma rosa pra nós aqui também, né? O pai que é uma mãe, O pai que é uma mãe. O pai que é mãe também tem direito. Aí, ó, já entrou, embarcou na onda aqui já, ó. Essa aí é uma exclusividade da galera de Lucela, velho. Para com esse negócio. Apita o árbitro. Olha, eu vou falar um negócio pra vocês. De cara feia morre do mesmo jeito. Então vamos brincar e dar risada, que é a melhor coisa. Dá a saída pro segundo tempo. 5-1 vai vencendo a equipe do Chelsea. Tá animado o Wesley Gomes. Diz que é possível virar, né? Aí o Edir Nunes dizendo aqui. Dá sim, é só jogar bola. Bola dominada ali com o Chelsea na quadra defensiva. Tentou sair pro jogo. Bola dividida. Posse de bola para cobrança de reposição lateral para a equipe do Chelsea, que vence por 5-1. Mais uma vez a bola tocada ali pela linha de fundo, a reposição de bola. Gil da Pinga faz a reposição lá no seu gol. Sai trabalhando lá pelo lado direito, domina por ali Wesley Gomes. Deixa curtinho pro Samuel. De novo lá com Wesley Gomes, o homem que é o motorzinho desse time, né? Hoje, inclusive, para ajudar a entregar, que nem ele falou, né? Olho no olho ali na marcação do Pi, bota o pé direito em cima da bola, já partiu o Samuel. Ficou sem opção. Marcado de pertinho ali pelo Pi, todo mundo se movimenta, bela bola em profundidade, buscava o Samuel, chegou para tirar de qualquer maneira a retaguarda, a bola explodiu no telhado, e bola no telhado significa reposição lateral, no caso, para a equipe de Pracinha. Já faz a cobrança, tentativa ali pelo meio, chega para tirar de qualquer maneira a retaguarda, a bola vem aqui para as mãos do Gil da Pinga, que começa de novo aqui pelo lado esquerdo com o João Paulo. Ele faz o giro, busca lá atrás de novo, como se fosse um fixo defensivo lá. Rubecão, Wesley Gomes. Briga por ela o Samuel. A bola dividida ali, voltou para ele. Mais um toquinho atrás lá, vem o Wesley Gomes. Tentou ali na referência ofensiva, já dá o bote o pé. Vai pintar contra-ataque para a equipe do Chelsea. A marcação se recompõe a tempo, a bola recuada. Mal recuada, foi pela linha de fundo, é escanteio absolutamente de graça, né? Começado entregado lá de cá também, né, meu filho? Não podia faltar. Fez um recuo aí, sem chance pro goleiro. Aí deu de graça aí o manual pra equipe de Pracinha. Jogou de bandido contra o patrimônio. Vem pra fazer a cobrança, a bola recuada no Jura Pinga. Vem pro jogo, meu. Não tá com medo, não. Já tomou uns peru aí, mas tá firme na parada. Goleiro linha, né? Goleiro linha também tem. Se tá perdido por um, perdido por 10. Vamos pro jogo. Pois é, dando uma de goleiro linha. Nessa altura do campeonato, tá valendo. Olha ele de novo aí. A batida pro gol. Saiu da bola o Samuel. A bola foi pela linha de fundo. De sensação açaí. Tudo gigante. O melhor açaí de Sagres, além de sorvete em palitos e massas. Na rua Tereza Ferreira, 370, comando da nossa amiga Alda, de sensação açaizinha. É bom, né, Pontelli? Ixi, um açaí pra quem tá, igual nós estamos vendo aí um pessoal aí, né, tomou umas hoje. É melhor tomar um açaí, fica chique. Funciona detox pra carro álcool, né? É, se encharcou o carburador, um açaí detox, né, rapaziada? É só passar lá na de sensação açaí. Pra dar aquela desintoxicada, como dizia o caipira, no figo, né? Não é nem no fígado. Bola aqui para a equipe de Pracinha. Faz o giro ali pelo meio, João Paulo. Trabalha lá com Wesley Gomes. Ele faz o giro, não tem para quem tocar. Fica aguardando, trabalha com João Paulo. Marcação do Pio, ele traz para a perna direita, batida para o gol. Gol do Pracinha. Galera, inventou de botar a bola para frente. Diminuiu o João Paulo. É, diminuiu. Ele falou para o Wesley, toca em mim. Vou fazer o pivô que eu faço. E às vezes faz mesmo, né? Como diria aquele narrador, dá em mim, tô se sentindo bem, olha ele de novo, olha a bola batida, gol, mais um do Pracinha, desencantou agora 11, Lincoln com todo o trabalho do Wesley Gomes, ajeitando a parada, chegou na cara do gol, fez mais um, Ney. É, Caco, os caras fez dois gols dentro de um minuto. E foi um propósito que eles conversaram aqui no intervalo, viu? Inclusive teve até uma briga, uma discussão do João Paulo com o goleiro Gil da Pinga, que não queria que o Gil participasse do jogo na linha. É, mas ele falou que ia participar como goleiro linha, um recurso que ele não usou no outro jogo e que quer usar nesse. Mas o cara, tomara que ele ia sair que você falou lá. Mas, Claudinei, tem um outro detalhe, né? Os dois times, se pensar bem, tem que chutar pro gol, porque nenhum dos dois são goleiros.
É só analisar assim. Nenhum dos dois são goleiros, né? Tanto o Fabinho que tá lá no gol, ele é um zagueiro do veterano, joga aí de fixo no futsal. E também o Gil da Pinha, que a gente sabe que não é goleiro. Tem falta para a equipe do Chelsea, quase ali no tijolinho, né? Formação de barreira protegendo lá o goleirão Jura Pinga. Vai para a bola, rolada de lado, jogada ensaiada na trave. Olha, ninguém faltou no ensaio, mas a trave estragou lá, viu, Ponteiro? Estragou mesmo, pegou bem o Vitor, hein? Jogada trabalhada no pé do Pi, rolou para trás, olha para Cinha. Olha para Cinha, chegando de novo, já diminuiu, hein? De 5 a 1 para 5 a 3. Já diminuiu ali o João Paulo e o Lincoln. Um abraço meu amigo São Paulino, Adriano Venturoso. Alô, Adriano! Eles não ganharam aquele jogo hoje, hein, Adriano? É. Que fase, hein? Que fase mesmo, deixamos o professor empatar. O professor empatou em casa no Itaquerão, mas a coisa... jogou bem só após o primeiro tempo. Deixa eu perguntar uma coisa, o pênalti foi aquele pênalti modelo Itaquera ou não? O Ronaldo pedia tanto um pênalti, eu quero ver amanhã, né? Ronaldão, com a Renata Fama, ele pedia tanto um pênalti pro lado de Minas lá. E aí, o Everton Ribeiro, né? Pois é. É, nem o VAR dá jeito nessas coisas, viu? Posse de bola para a equipe do Chelsea. Bola recuada ali no Dió. Sai trabalhando com o Pi. Novamente o Dió. Já aperta para cima dele ali o Lincoln. O Dió faz o giro, tentou, saiu legal. Boa bola para o Guilherme. Outra vez com o Pi, trabalha bem a bola aqui a equipe do Chelsea, que vence por 5 a 3. Já vem a roubada de bola, João Paulo de novo saiu. Acabou a quadra para ele, a galera tomou uma gasolina azul no intervalo aí, Pontelli. Tomou sim, né? O pessoal tá agora, parou um pouquinho, os dois times estão estudando um pouco, mas deve dar lá. Olha, e vem o Chelsea de novo, a batida outra vez na trave, voltou Vitor Klapis. Chega a marcação. Muito bem, tem sim. Tem? Tem. Para a galera que nos acompanha, 5 Chelsea, 3 Pracinha. Esse é o placar do jogo, já estamos na segunda etapa. Posse de bola de novo para a equipe de Pracinha. Tenta sair para o jogo, tenta buscar o empate. Agora, se buscar o empate for para pênalti, o retrospecto não é muito bom não, né? Aí o Adriano Venturoso está falando aqui, assaltaram o São Paulo em Itaquera. Olha o Chelsea na cara do gol, a bola subiu demais no toque do Guilherme. A bola subiu demais, foi pra fora. Esse até a sogra fazia, Ney. É, o Caco perdeu um gol feito aí, né? É, assim, o Chelsea teve a chance de ampliar. Fazer o sexto aí vai perder o gol feito. Você sabe que o futebol não aceita desaforo, né? É, não faz, toma. Tá lá mais uma bola parada que favorece o Adinei. E eu acho que o Gil da Pinga tá ali mancando, hein, ó. Tá difícil pra ele, não sei se ele vai continuar. Olha, Gilda Pinga, se com as duas pernas em dia estava complicado, imagina se perder uma, né? E ele vem como goleiro linha, é com você, Caco. Vamos lá, cobrança de falta na bola, Wesley Gomes. Tem João Paulo lá do lado direito e o Gilda Pinga aqui do lado esquerdo. Wesley Gomes, a batida para a defesa do Fábio. Bateu forte nessa, a bola passou no meio da barreira, meu filho. É, Caco de Oliveira, é o Pracinha fazendo pressão agora aí, buscando o empate, como você falou. A frente da equipe do Chelsea, o pessoal tenta de tudo aí. É, mas agora acabou perdendo, a bola ficou pro Chelsea cobrar. Já fez a cobrança da reposição lá atrás da equipe do Chelsea, que ainda vence por 5 a 3. O Pracinha cresce no jogo. João Paulo fez o giro, saiu legal da marcação de dois. Chegou o Vitor Klapis para botar essa bola para fora. É mais uma reposição agora lá na direita no ataque para a equipe do Pracinha. Wesley Gomes cobra. Pediu bola no meio, Lincoln chegou dividindo com ele o Fábio. Ainda bem que o Fábio é zagueiro, no pé ele leva, viu, Paulo? Verdade. E vem de novo o Chelsea, lá pelo lado esquerdo, a bola acabou escapulindo, saiu, foi pela linha de lado. Ponto Jovem Lanchonete na Praça Central aqui de Sagres. O telefone é 991-654-725. Atendimento especial do Renan, do João e um alô pra galera. Depois do jogo, hora de recarregar as baterias. Ponto Jovem Lanchonete. É o Pontelli que vai lá, vai comer um x-tudo lá. É, daquele bem grande. Isso mesmo, viu? É, viu, Renan? Capricha que o Pontelli disse que vai tirar o escorpião do bolso e vai pagar um lanche pra galera aí. Muito bom. Posse de bola de novo da equipe do Pracinha, que corre atrás do prejuízo. Samuel balançou, trouxe pro meio, achou por ali o Lincoln, a bola batida, é gol! Gol do Pracinha! Encosta o Pracinha, faz o quarto gol, Pontelli. Quando você não é goleiro é difícil, né? Você vê uma bola devagar. Foi o número 10, né?
Olha lá, o Gil da Pinga desmanchou lá no... O Gil da Pinga caiu, ó. Detalhes após o gol, hein? Pode falar. É, fez-se o gol, o Lincoln. Imediatamente o Wesley perguntou, quanto falta? 9. Aí o time do Pracinha, aí o time do Chelsea pediu tempo, né? Então o pessoal tá contando o tempo aí, buscando reverter o placar. É, o Pracinha se ajeitando, né? É, tentando correr atrás, tentando se ajeitar, e ó que já fez bastante. Fez mais nesses primeiros 10 minutos aqui, Pantelli, do que o primeiro tempo inteiro, do que no jogo todo. Realmente, é, mas o Pracinha voltou melhor no segundo tempo, muito melhor, né? Tocando, querendo o jogo, realmente acordou. O Wesley falou um negócio pra você aí, ô Claudinei, no intervalo, né, na entrevista sua aí, o sinal correto, né? Nós temos que acordar, temos que jogar, se jogar vai dar, e realmente tá dando. É por isso que ele tava perguntando onde tinha uma tomada 220, os caras foram lá, botaram o dedinho na tomada lá, filho, tomaram um choque. Agora nós vamos pro jogo. Vem de novo o Chelsea, a bola batida. Ajuda a Pinga. Esticou a perna, deu um toque, a bola foi pra fora. E o Chumbinho tá lá de guarda pros cachorros não entrar. Tem uma fila de cachorro lá querendo entrar. É porque o pessoal vem pra quadra, né? Inclusive alguns jogadores que estão aí dentro da quadra, tem os cachorros que são da família ali, que conhece, né? Então... Deixa os doguinhos, rapaz. Lá, um já ficou ali, já fez amizade com o Cristiano, então os caras até querendo adotar ele. Se tivesse daqui a pouco, eu poderia ter uma disputa aí, né? Vamos fazer quatro do lado, quatro dog do lado, quatro do outro. Agora tá bom, mas no primeiro tempo o dog tava melhor do que os camaradas aí. Vem de novo aqui o Samuel para a equipe do Pracinha. Chegou a dividida. O Pi é forte. O Samuel... pequenininho. É, bateu. Mas a dividida foi pro chão lá. Acho que o árbitro deu alguma coisa lá. Falta, pelo menos, né, ou não? É, Ney. Fica perto aí, Ney. O nosso glorioso Samuel aí precisa anotar a placa da carreta aí, velho. Pelo menos parou a jogada, porque o Samuel tá sentindo muito. A mão acabou caindo em cima do braço aqui. Pegou também o jogador, acabou pegando ele ali. Então o pessoal tá dando um tempo pra ele se recuperar aqui. Tá tudo certo com ele, Caco. Então tá bom. Olha, Herbert Barber, corte masculino, agende o seu horário. O telefone lá é o 99759-7889. E venha pra Sagres ficar bonito igual o Zé Roberto Pontelli aqui. O cara é um galã. Vem de novo a equipe do Chelsea. Claudinei, você já ouviu falar de um cara chamado George Clooney? Aquele cara grisalho, bonitão aqui, ó. Pontelli, ó. É o sósia, é o próprio sósia. Exatamente. Não vem com essa, não. Que você... O cara tá querendo que eu vou lá no... Onde que é? Na praça lá que vai ter o negócio. Eu vou embora pelo céu aqui por dentro, filho. Não vou lá, não. Ai, meu Deus do céu. Passe de bola de novo na pela direita pra cima, chegando, Pontelli. Só um pouquinho, Claudinei. Eu acho que parece-me que do intervalo do primeiro tempo pra cá, muita gente adentrando a quadra aí. Eu não sei, parece que tem pessoal de Martinópolis, né, de Indiana, de Pracinha que chegou também, de Oswaldo Cruz, pessoal para ver a final. Viu? E você lembra que a galera entrou aqui na live semana passada dizendo que tinha dois ônibus para trazer a galera de Indiana aqui para torcer pro Maurinho, rapaziada aí, né? E tem, viu? Do nosso lado direito aqui tem um pessoal que não é de Sagres, do lado esquerdo também. Aí atrás de você, Claudinei, muita gente que eu tô vendo aí que não é de Sagres. Então o pessoal veio para ver a festa, né? E vem cobrança de falta, linda bola do João Paulo, perdeu. Recuperou o Guilherme, vai sair na cara do Gil da Pinga. Defendeu o goleiro. Recupera pra cima, vai sair no contra-ataque, pode pintar o gol de empate na cara do gol, perdeu o Lincoln. Agora o Claudinei, eu vou falar um negócio pra você, viu? Na hora do contra-ataque ali, o que teve de cara de Pracinha procurando a camisa do Guilherme pra segurar, se o juizão tivesse atento, eu vou falar um negócio pra você, quase rasgaram a camisa do moço. Exato, mas o juizão não viu não. Tá parando o jogo agora porque o Gil da Pica tá sentindo muito a perna. Desde aquela hora que o Pontelli falou que ele chutou uma bola e acabou sentindo aí o tornozelo, tá com muita dor, então deu uma parada ali pra ver o que tinha o Gil da Pinga. O Pontelli respondendo sua pergunta, o pessoal aqui, chegando aqui de Indiana, como você falou, Martinópolis, pra cima, o pessoal de fora, e até de Oswaldo Cruz também tem um pessoal aqui que veio acompanhar as finais aí. Legal, muito bom, né? O pessoal realmente torce, esse jogo do primeiro e segundo lugar promete bastante, a gente sabe disso, conhece o time do Merskan e também o time que de Sagres, né? De Sagres, eu digo os dois são de Sagres, né? Tem jogadores de Sagres e de fora de Sagres. Então, é um time, os dois times muito equilibrados.
Muito bem, tá aí para você que nos acompanha ao vivo aqui pelo Facebook da Prefeitura Municipal de Sagres, acompanhando o nosso link, pode entrar na nossa live e bater o seu papo conosco aqui. Cantinho da Rose, tem salgados, porções, batata frita, refrigerantes e doces em geral ali no terminal rodoviário. É o Cantinho da Sorte também, viu? Já distribuiu 4 prêmios do SP Cap, viu? Ligue 991927247, fale com a Rose, o ponto de venda pé quente de tudo. Falta de novo pro Pracinha, que pode empatar o jogo, Pantelli. É a quinta, né, Ney? Acho que você pode confirmar aí, pelo menos é, quinta, pelo menos é o árbitro, olha lá, o árbitro tá falando isso, né? É a quinta, depois dessa... Então, eu não sei quantos minutos tem aí, você tá bem pertinho da mesa, vai acompanhando isso pra gente aí, que é muito importante, porque parece que agora sim tá sendo um jogo de terceiro e quarto, os dois times querem o terceiro lugar, é claro. Exato, falta, cara, que é a quinta mesmo, tá? A próxima é livre, 12 minutos. E vem a cobrança, a bola batida pra fora. A bola rolada lá pro Lincoln, ele chegou batendo, teve desvio, é escanteio aqui pelo lado esquerdo. Já vem o Samuel ali, bota a bola no cantinho ali pra fazer a cobrança. O João Paulo tá lá dentro da área, o Lincoln tá do outro lado, vai fazer a cobrança. É escanteio, bola rolada curtinha pro Wesley Gomes, ele faz a tabelinha ali com o Samuel, chegou, tomou a frente com a autoridade do Joy e sai jogando. Bola dividida foi pra fora, era o Matheus Martins quem tava na parada. A posse de bola ainda é do Chelsea. Faz a cobrança, a bola vem para o ataque. O Pi tentou o domínio. Chega a marcação para cima dele. A sobra ainda é do Guilherme. Chegou dividindo lá o Wesley Gomes e recupera. E vem contra-ataque do Pracinha na cara do gol. Lincoln. Falta e é pênalti, hein? Se não for pênalti, é tiro livre. É, deve ser pênalti, né? Dentro da área, eu acho que ele vai dar fora. Eu sei não, hein, Ney? É pênalti, né, não, Ney? Realmente. É pênalti! Vai expulsar ali, quer ver? E não é modelo Itaquera, não. Esse é expulsou, tá certo. Tem que expulsar o quê? Olha lá, olha lá, olha lá. Aí o Pi foi lá, deu um empurrão no árbitro. Não pode, né? não pode. Vai reclamar do quê no lance dele? Não, não tem que reclamar, né? Não tem do que reclamar, fez a falta. Falta dentro da área é pênalti. Claro que não, para, rapaz. Joga a bola, deixa o time jogar, joga você também. Né? As duas equipes, né? A gente já via desde o comecinho que os atletas estavam bastante alterados, né? Uns com os problemas, outros com outros, né? Que não é o caso aqui. Mas a gente sabia que, no caso, o time do Chelsea começou mais focado, mais concentrado. Fez 4, 3, 4, 5. E aí o Pracinha no segundo tempo, eu não sei se tomou uma água, se tomou um suco, se fez uma reza, se conversaram. Mas voltou para um segundo tempo totalmente diferente. E jogou bola. Eu acho que tomou aquele açaí lá, viu? Detox. Que foi. Um abraço pro amigo Nildo Valera, também tá de olho aqui com a gente. Ô Ney, você tá perto aí dos lances aí, pode falar aí, Ney. O detalhe é o seguinte, viu, Caco? Expulsou um jogador, né, da equipe do Chelsea. Foi o Pi, né? E aí o outro levou o cartão amarelo, acho. E os dois jogadores eram pra mais sacola, os demais não querem continuar o jogo. Não, e outra coisa, né? Expulsão no futsal é assim, ele já vai poder pôr outro, porque já vai tomar o gol, né? Lógico, é. Ou é dois, claro. Ou toma o gol. Então, se tomar um gol, já pode colocar outro jogador, né? E o pessoal tá conversando. Vai lá, Ney, vai lá. Você tá perto aí, fica aí. Acompanha aí, acompanha aí. De reserva? Então, eles podem colocar, mas o jogador... É isso que o Iog tá explicando lá, o árbitro, né? Que eles podem colocar outro jogador. Eles vão continuar jogando com 4. É, vai esperar... Completo, né? Vai esperar a cobrança do pênalti. Se fizer, entra imediatamente. Justamente. Se não fizer, vai 2 minutos. Aí vai mais 2 minutos. É, e o Paulo Henrique tá brabo aqui, né? E o meu amigo Fernandinho Romani lá no Japão. Alô, Fernandinho. Aquele abraço pra você. Vamos pro jogo, Caco. Ânimos mais calmos. Vamos pro pênalti pra ver como é que vai ficar. O que que acontece? E é muito simples, né, Claudinei? Sai fora, você errou, acabou, expulsou. Não tem que falar nada e vamos pro jogo. Rapaz, os caras do Pracinha entregaram uns 3 gols aqui, ninguém brigou? Claro, pô. Lógico, justamente. E vem pra cá. E ó quem vai bater, o Pinga. O Gil da Pinga. Atento o goleirão Fábio. Se o Fábio defender, a quadra levanta, hein? Olho no olho. Gil da Pinga, meu filho. Falou, agora eu se consagro. Vou diminuir um pouco o prejuízo que eu causei. Pé esquerdo na bola, pela corridinha, Gil da Pinga, gol! Gol do Pracinha!
empata o jogo, quem diria, Claudinei? É, pelo... Fala, Ney. É, pelo primeiro tempo, ninguém esperava isso, hein, Caco? Empatado agora, 5-5, 14 do segundo tempo. Pergunta aí, por que que não entrou outro jogador? Pergunta aí. Não, agora pode entrar já, né? Só se não tiver, né? Às vezes, não sei se tem a reserva lá. Um abraço aqui pro Ademir Carchano, trabalhando no Domingão e acompanhando o jogo pela NET. Não tem reserva, é isso, né, Claudinei? Não, Caco e Pontella, eles tinham um jogador reserva. Mas com a expulsão, vai lá, Caco. A bola batida pegou o Fábio, pegou na segunda. E aí o Yogi já dá falta de ataque ali do pessoal de Pracinha. Mas olha, foi uma virada de chave medonha, né? Mas o Guilherme foi expulso? O Guilherme não foi expulso, foi o Pino, foi? Vê aí. O Pontelli, o Pino foi expulso. Mas eles não têm reserva. Não, tinham reserva, mas o Dior não quis continuar jogando o jogo. Ah, o Dior não quis continuar. Então ficaram com três jogadores. Ah, mas o Guilherme tá ali fora, tranquilo, podia entrar no jogo aí, ele já tava no primeiro tempo, fez gol. E o Fernandinho tá mandando um abraço aí pro Pontelli, dizendo que é figura. Grande Fernandinho, gente boa, barbaridade. Dormindo então, melhor, né, Fernandinho? Posse de bola do Pracinha, bola desviada no meio do caminho. E a moral do Chelsea foi lá no calcanhar, né? E o Paulo Henrique tá dizendo aqui: foi o Pique que foi expulso, né? William do Lavacar, bora, Fabinho. Posse de bola de novo pro Pracinha. Vem cobrança lá de escanteio. A bola rolada pro Wesley Gomes, o cérebro desse time aí, né? Demorou um pouquinho pra pegar, pegou no tanco, mas funcionou, viu? Sim, sim. O time do Pracinha voltou muito bem. Pode ganhar o jogo, viu? Olha o Wesley Gomes aí, tá com o jogador lá mais na quadra. Trabalha com paciência, chega pra tirar. Agora pro Chelsea o empate virou lucro, né? É, se empatar tá bom demais. Vai pros pênaltis de boa, né? Opa, já tá no lucro. A bola chegou limpa para o Gil da Pinga começar de novo. Começa com o Samuelzinho aqui pela esquerda. Trabalha lá com o Wesley Gomes, o motorzinho desse time. Daí para o Samuel, volta lá de novo na referência para o Wesley. De novo o Samuel, trouxe para o pé direito, vai pintar. Pegou, Fábio! Pegou o goleiro, Ney! Que pancada, filho! Pegou o lance cara a cara. Foi lá de novo agora, jogou de livre o Pontelli. O Fabinho agora tá sendo goleiro, fixo. tá sendo tudo ali, né? Porque o Chelsea não tem mais força não pra ir pra tentar mais um gol. Olha, normalmente o goleiro ia pra atacar, né? O Fabinho tá no goleiro ia pra defender, né? O homem é zagueiro, homem. Dominou aqui, trabalha a bola o Guilherme para a equipe do Chelsea. Sobrou aqui nos pés do João Paulo. Está jogando ela pela direita, vai pintar mais um. Lincoln. Chegou João Paulo. Chegou Guilherme, chegou tirando, meteu para fora. É posse de bola. O Vitor caiu ali. O Vitor caiu aí, o Claudinei. Se defende como pode, Pontelli. É, agora é difícil, né? Muito difícil para o time do Chelsea. E se for para os pênaltis... Tem que ter muita cabeça, né, pra bater certinho, apesar que o Fabinho também chuta forte, né? Então, se for pra penalidade, tem chance ainda do Chelsea. Olha, o Matheus Bruno, fala pro Pontelli mandar um alô aqui pra galera da 28, Matheus. Alô, Matheus, forte abraço, hein, tá firme aí, acompanha aí. Abraço a todos vocês aí da 28. E vem de novo aqui o time do Pracinha, a bola batida, desvio, sobrou ainda ali dentro da área, pelo alto perdeu, não se conforma o Samuel. E João Paulo. O Lico não se conforma aqui. É sim, o Lico também ficou triste, mas o João Paulo quis fazer um gol também agora. E, pelo amor de Deus, tinha que ir pra televisão, né? Verdade. Aliás, Pontelli, agora melhorou bastante, né? Na década de 60, 70, quando tinha jogo de futebol de campo lá na 28, era dois mortos hoje e três amarrados pra matar amanhã, viu? Nossa, lembro muito, eu lembro mais de 90, né? 88, 90, a década de 90 também ainda foi assim, até 2000. 2000 pra cá realmente acabou, né? O futebol amador, principalmente na zona rural dos municípios, acabaram. Mas era muito bom. O pessoal fazia os jogos que fazia, saía faísca, né? E você falou certo. Amarrava um de manhã pra matar à tarde, outra à noite pra matar outro dia, e assim ia. O bom é quando jogava 28 e pra cima, né? Nossa! Aí e negócio... as três placas, então? Aí o negócio era bom. Vai lá, Claudinei, você aí, ó. Que houve aí, Claudinei? Não fala que houve a Rádio Max, não. O som do ambiente vem junto comigo e fica difícil, mas os times pediram tempo, então tá sendo aquela pra tomar aquela água e vamos
A cobrança de pênalti, 3 pênaltis para cada lado. E a, e a retórica do Pracinha em pênalti não é boa, não, né? O Juliano Ricardo está dizendo aqui: ô Caco, manda um abraço para o Pontelli. É o Juliano que fez o gol do título nos regionais para Sagres. Aqui, ó, o professor já fez positivo aqui, viu, Juliano? Conheço, conheço. Gente boa. Jogava bem. Não sei como é que ele tá agora, mas jogava muito. Ô, Caco. Oi. Vamos ouvir o Wesley aqui, porque fala assim, cara, você foi cumprido tudo que você falou no intervalo. Vamos pra cima, vamos pra... E tá aí o empate agora do jogo. Sim, sim, dá pra ser com a vitória, mas empatamos. O time jogou bola. Agora não acabou ainda, né? E vamos pra penalidade, que vence o melhor. Caprichar lá. Caprichar, sem cavadinha hoje, né? É, sem cavadinha hoje. Ele errou um lá, o dia do outro jogo, né? É, vê se aprendeu. Falando nisso, um abraço pro Juninho, que é o secretário de esporte lá de Parcinha, né? O prefeito Maurileu, a galera toda lá. Alô, Juninho também, gente boa, hein, Juninho? Tá trabalhando aí, firme. Vê se faz um campeonato aí, nós vamos fazer esse trabalho aí. Já fizemos já esse ano. Já fiz esse ano? Eu fiz a final da primeira Copa. Legal, né? Legal. Tá bom. Aliás, uma arena de society maravilhosa. Cara. Sim, tem uma arena lá, eu vi, foi construída agora, nos últimos anos aí, muito legal. Fala, mestre. Opa. A situação antes do pênalti é a seguinte, o time do Pracinha queima 2 jogadores, então fica apto a bater 4 de cada equipe, 3... Vão ser 3 livres de cada um, se empatar e daí bate o quarto. Pela regra é isso mesmo, tá certo. Maravilha então, né? Vamos ver se hoje a coisa funciona melhor, né? Porque no outro, na semifinal, o negócio é... Você quer ver aqui? Ô Beto, você já foi goleiro, né? Rapidinho aí. Foi goleiro, joguei um pouco na quadra, salão, joguei mais tempo no campo, né? De grama. Mas fui, não foi aquele goleiraço, mas joguei bem, joguei um pouco. Eu também enganei bem, viu? Enganei bastante. O Beto enganar, a bola batia nele. Vai lá, tá, abraço você. Um abraço para os amigos Tavone e também para o Tilanga ali para cima. Alô, Tilanga, aquele abraço, viu? Vem cobrança de pênalti, Gil da Pinga no gol para a cobrança do Chelsea. É o Vitor Klaps que está ali na bola. Atento, Gil da Pinga fazendo aquela dança da chuva. E o seu Salam Alex, o Rog vai lá orientar, né? Não sei se ele dança porque quer dançar ou se alguma coisa está fazendo ele dançar. Acho que é nervoso você. Vai lá. Vai, Vitor Klaps, pé direito na bola, autorizado, a bomba pra fora! Perdeu, Neibala! Perdeu, Pontelli? Olha, bateu muito forte, né? Mais forte. Se vai no gol, o Gil nem vê onde a bola vai. Mas ela tocou bem na curvinha lá em cima, entre o ferro poste, que a gente fala poste, e o travessão. Você. E vem cobrar essa bola batida. Olha o L. Agora ele falou, hoje eu faço a cavadinha. Ele falou que não ia fazer, e fez, né? Aí o... Deixa eu ver o que é que ele falou. Mentiu pra você, quero, viu, Claudinei? Mentiu pra você, hein? Exato. E o Paulo Henrique tá falando... Só que hoje deu certo, né? Paulo Henrique tá falando puxa saco do caramba. É pinga. Pé direito na bola, vem cobrança do Chelsea. Esse Gil da Pinga é sortudo. Um abraço pro Paulo Lopes. Alexandre também conosco aqui. Não é puxa saco, não. Nada disso. Eu sou puxa saco do Wesley Gomes aqui, que é o cara que... É corajoso, hein, Pontelli? Muito. Fazer uma cavadinha dessa numa decisão, tem que ter coragem mesmo. Rapaz. Vamos lá agora, quem vem aí é o número 10, Samuel ou Lincoln? Vamos ver aqui, é o Samuel. Pé direito na bola, vem para a cobrança para o Pracinha, o Fábio no gol, a batida é gol! É, hoje a galera de Pracinha tá vitaminada, bicho. Tá aceitando, né, Claudinei? Você tá aí bem de olho, né? E pertinho da mesa também, hoje o Beirinha tá trabalhando aí, né, velho? Hoje o pessoal trabalhando bastante aqui, né? E o Pontelli e o pessoal caprichando nas penalidades aí. Abraço pro Gustavo Gabal, que tá na sintonia também. Pelo menos é Gabal que tá escrito aqui. Abraço, Gustavo. Aí o Paulo Henrique tá falando aqui. Chupa! Galera do Chelsea tá engasgada, né? Vem pra cobrança de novo ali o Chelsea. Vai pra bola, pé direito. Tá lá. Bola na rede. Matheus Martins faz para o Chelsea. Se o Pracinha fizer, acaba, né? Se fizer, acabou. E quem vai bater, você acha? Gil da Pinga. É, Gil da Pinga, a responsabilidade é dele. Fez, acabou. Vamos lá. O Gil da Pinga é um cara de sorte mesmo, né? Isso no esporte faz parte, né? Agora é a hora que o Gil da Pinga mancando. Ele tá mancando, né? O Gil falou, agora eu se consagro. Pé esquerdo, pegou! Pegou! A
Pontelli, o Paulo Henrique disse que você conhece ele. O Paulo Henrique disse que você conhece ele. Conheço. O Paulo Henrique numa bola dessa era campeão, né? É, né? Não tinha, não. O Paulo Henrique numa bola dessa ia até o goleiro pra dentro do gol, né? Não pode bater assim. O Gil da Pinga quis caprichar, fazer... mas não, aí não vira, né? Vai o Vitor Copes de novo, né? O Gil da Pinga tá lá assinalando o canto ali. O Vitor já perdeu o primeiro. Bateu pro gol! Vibra pra caramba. Vibra pra caramba. Vai o Wesley de novo. Ou faz, se fizer, empata. Vai senão acabou. Senão acabou. Pé direito na bola, o Wesley Gomes. Não vai cavar de novo não, né, Wesley? Foi pra bola. Pra fora. O cara é muito corajoso. Meteu pra fora, o Chelsea leva o terceiro lugar. O cara vai do céu ao inferno num minuto, né? O cara vai de herói a vilão num passe de mágica, né? O Ney, mas o Wesley abusou, né, Pedro? Aí não dá, né? Aí não quer ganhar campeonato, não, né? Ô, Claudinei, mas fica à vontade aí que nós vamos acertar aqui. Fica à vontade aí, ó. Trabalha um pouquinho aí, ó. Ó o técnico, olha o que o técnico do Chelsea tá fazendo aí. Eu gostei da camisa do técnico do Chelsea. Sim. E a Giovana Oliveira tá falando uhul. Galera saindo lá. Algo novo aí, Ed? Algo novo aí? É, o Pracinha. Algo novo aí, não. O Pracinha perdeu pra ele mesmo, né? O time do Pracinha perdeu pra ele mesmo. Sem desmerecer o Chelsea, que jogou bem. É, primeiro tempo, fez excelente primeiro tempo. O time do Chelsea fez um grande primeiro tempo. Depois voltou pro segundo tempo. Depois, vai lá, Claudinei, pode trabalhar. Falar aqui com o Vitor Claps, falando com a gente. Ô, Vitor, vocês começaram na frente, um placar aliás no primeiro tempo. Sofreram empate no segundo, com três jogadores, mas na final deu tudo certo. Cara, futebol é inexplicável, né, velho? A gente começou na frente. A gente estava bem, depois tomamos aqueles gols lá, houve a ocasião do rapaz do Oshin expulso, o outro ficou nervoso, acabou saindo, mas com muita luta aí, muita fé também, deu tudo certo, errei o primeiro pênalti, graças a Deus, os caras também erraram, e depois consegui fazer o no alternado, né? Só agradecer o que todo o grupo aí fez durante o campeonato. Hein? Esse redimiu. Sim, graças a Deus, né? Vai virar zoação na boca dos meus amigos. Vitor, é válido, já não conseguiu ir na final, pelo menos honrado com o terceiro lugar. Com certeza, com certeza. Claro, todo mundo quer ganhar, mas o importante é participar. Tá aí, Vitor Campos falando no microfone esportivo aqui da Max FM, Caco de Oliveira. Daqui a pouquinho, grande final. E o David Tavoni falou assim, que vamos ensinar o Dominguinho a bater pênalti. O Dominguinho que ele fala é o Gil da Pinga. É, porque é apelido dele. É apelido. O Beto falou um negócio aqui, repete aí, Vitor, foi brincar isso? Ah, num jogo decisivo é. Não pode perder, né? Não adianta, sei lá, brincar, querer inventar. Mas acho que cada jogador tem suas qualidades, também tem seus defeitos. Mas não falando que é um defeito, mas é muita confiança, né? E aí paga um preço. Nós já vimos o Cavani fazendo isso, o Louco Abreu, um monte de gente fazendo, mas tudo cara que ganha bem, né? Tem que ganhar bem pra fazer isso aí. Agora, cavadinha, o Cavani já fez, o Louco Abreu já fez, o Djalminha já fez, um monte de gente já fez a cavadinha. Mas é diferente, é muito diferente. E três pênaltis que bateu, né? É, no jogo anterior, e hoje mais dois, da mesma forma. Então, o goleiro não é bobo também, né? Eita, mas é assim que se vai. Futebol é cheio de surpresa, né? E continua o sorteio lá. É, a galera tá concorrendo a pênalti. Sorteio pras mães, né? E as mães a gente está vendo aí. Vieram com grande quantidade, famílias, crianças, as esposas dos jogadores. E as mães estão sendo aí, estão recebendo os brindes aí pelo seu dia, né? Dia das mães que... são merecidas aí. Beleza, o prefeito falou, é você, Caco, Claudinei, já as duas equipes na quadra aí, já temos a escalação já? Olha, tem algumas mudanças aí, né? Nós temos o 14 e o 22 no Red Bull, que não tava no outro jogo, né? Você tem alguma novidade aí, meu filho? Ô, Caco. Oi. Ó, o time do Red Bull. Mescan.
Vai o Red Bull primeiro que o Bescanso. Ah, o Red Bull, você quer o Red Bull? É. Red Bull é o, praticamente o mesmo time do domingo passado. Tá, mas só que eles têm o 14 e o 22 que não tava naquela relação. Aí no Mescano nós vamos ter algumas novidades, depois eu vou falar, passar pra você, tá? Pode falar já. Hã? Pode falar já se você quiser. Então bora lá, ó. Não, deixa eu. Não, deixa eu... Vou confirmar para você o Mercan, que passou aqui. É. Hoje eles estão com dois times, né? É. Completo, vai ter banco, jogadores. Tá. Mas já começa com o Pablo, né? Tá. O camisa 1. Tá. O Maurinho 10. Maurinho 10. Atenção, porque na camiseta tá a Andrei, mas é a Leonardo, viu? É, né? É o Léo mesmo, que também começa agora. Léo, número 2. Tá Andrei na camisa, mas é Léo Andrei, tá certo. Isso, Andrei Leonardo, o pessoal chama ele de Leonardo mesmo. É o artilheiro da competição aí. Não, o artilheiro é o Maurinho. O Léo Andrei é um deles. O... Pode falar, não tem problema não. Ó, a camisa 5, Galego, começa também jogando. 5, Galego. Isso. E o Carlos também começa, que é o 9, né? O Carlos, o 9, tá aqui, tá certo. Tá, o time começa com o Pablo, Carlos, o Léo Andrei, Maurinho e Galego. Exatamente, esse é o time do Merscan. Tá, aqui do lado de cá, Binho 12. Vamos lá. Lado de cá, Binho 12. É. 99, Sandro. Sandro. 27, Carlos Augusto. 27, Carlos Augusto. 7, Titia. 7, Titia. E 11, Dil. 11, Dil. Aí tem o 14 e 22 que a gente não tem aqui. 14 e 22 já te passo. Tá. Muito bem, tá aqui a rapaziada do Red Bull também. Vamos pra final. É, um abraço aqui pro Lucas Moraes, né? Também o Edivaldo Vitor. Vamos, Maurinho! É isso aí, o Lucas Moraes tá rindo aqui. Esses caras de Indiana só arrasta. Não é bem assim não, os caras jogam pra caramba. O artilheiro é o Maurinho, né? Tá ali com 16 gols, né? Até o último jogo da semifinal. Muito bem, a galera posa ali para aquela foto. A foto do time do Red Bull vai ficar mais bonita, porque vai sair o Pontelli aqui atrás, o Beto ali, o prefeito. É, a rapaziada saindo aqui. E aí, ó, Vânia Silva, né? É por esse 12 que eu vou torcer, né? Que ele seja um bom goleiro. Abraço da sua mamãe, meu amor. Olha a dona Vânia, mandando um abraço pro Binho aí. É Ivli Alves, boa noite, agora é a hora da verdade, pra cima do Erskan. Um abraço pros meninos de Indiana, rapaziada boa de bola, e vamos fazer o caneco, hein? Maurinho, Leonardo e Luciano, assinado Zica, galera que tá sempre com a gente aqui. Bom demais, o que nós queremos é isso mesmo, a galera participando, né, Ney? Ney tá lá no meio de um barulho danado. Tem hora que não escuta nem a própria voz aí, né, Ney? Tá ali a arbitragem com os capitães, né? De um lado o Maurinho, do outro lado justamente o 14, que eu não sei quem é. Vê aí. É o Sandro, que hoje não tá com a 99, ele tá com a 14, né? Não, é o Sandro. Sandro, que ele joga aí com a 14 hoje. Então, o 99 eu tiro daqui. E o 22 eu não sei quem é também, mas o Ney já vai levantar lá. Jean, é isso mesmo. Jean. Tô bem. Tá aqui a rapaziada chegando aqui. Abraço aqui mais uma vez pro Rodrigo Carolani, manda um abraço aí pro Fabinho Fagundes, o Júnior Souza, boa noite a todos, boa noite para você também. Muito obrigado a galera que tá aí na nossa live aqui através do Facebook da Prefeitura de Sagres. Bola no centro da quadra lá, Montelli, vai rolar, hein? Vai sim, vai começar, né? Ficou boa para um jogo bom, viu? Pelo menos o pessoal se mostra bem preparado aí com você. Muito bem, a dona Vânia disse que está em Alagoas, mas está torcendo pelo time do filhão Binho, né? Dona Imandel, manda um abraço aí para minha mãe, Marinete. Dona Marinete, um abraço. Kelly Barros, bora Binho. Irmã torcendo também para ganhar aí, meu mano. Lucas Moraes, esse Léo aí é inimigo do gol, né? Paula Lopes Alexandre, beijos aí pro filho Wesley, torcendo para vocês, Red Bull. Começa o jogo e começa bem. Lá vem o Red Bull tentativa ali pelo meio, já chegou o Maurinho. Falta a primeira do jogo. Falta marcada, pegada ali em cima do Titia, que ficou caído lá, Pontelli. É o número 7, Titia. Titia, ele é Deusaldo Cruz, né? Mora aqui, mas é Deusaldo Cruz. Vem para a cobrança de falta ali a equipe do Red Bull. É justamente ali o Sandro que vem para ela. Batida direto pro gol para fora.
O Pablo foi nela, a bola foi pela linha de fundo. Para você ligado aqui conosco, escanteio. Na nossa live. Escanteio lá. A bola cobrada, já pinta o corte lá atrás e vem o Merskan. Tentativa do Galego, a bola dividida saiu, é posse de bola para a equipe do Red Bull. Comecinho da grande final, quem vencer aqui leva o caneco principal do Campeonato de Futsal, Beatriz de Carvalho, Sebastião, edição 2023. Vem de novo o Merskan, a bola batida para o Golbinho. Essa veio quente. Brigou o Galego, recuperou. Chega dividida. A posse de bola ainda é da equipe do Merskan com o Léo. Léo vem, dá um toquinho ali de letra. Chegava o Galego, chega para cima dele. O Sandro dá um bico, meteu para fora. O jogo começa pegado. É, rapaziada, chegou firme aqui, sabe que não é brincadeira, não é final, vale título. Maurinho já vem para a primeira jogada de habilidade. Já passou por dois, tentou o toque na frente. Chegava por ali o número 9, Carlos. A bola dividida foi para fora, recuperação do Red Bull. Lançamento direto, vai para as mãos do goleiro Pablo. De sensação açaí, é tudo gigante. O melhor açaí de Sagres. Tem sorvetes, palitos e massas na Tereza Ferreira 370, comando da nossa amiga Alda. É a grande final, vale o título. O bicho começa a pegar já no comecinho do jogo. 0-0 até aqui, posse de bola do Merskan. Olha o Léo Andrei, meteu essa bola na referência ofensiva, brigou o Galego, chega e recupera, vem para o contra-ataque a equipe do Red Bull. Aqui pelo lado esquerdo, brigava por ali o Sandro, chegou a dividir, o Carlos ficou caído lá, Pontelli. É, o juiz, não o juiz central, o juiz do outro lado aqui, ele vai falar alguma coisa para a mesa e vai voltar ali a falta, porque eu acho que, não, tá explicando para o time do Red Bull. O que aconteceu no lance? O time do Red Bull aceitou, porque foi pra cima e tinha chance até de fazer o gol, mas não fez. É, a bola havia saído ali, né? Foi uma dividida, o Sandro vem pra fazer a cobrança. Tentou essa bola em profundidade, a zaga tira na primeira, Pablo sai do gol, goleirão do Merskan pra ficar com ela. Sai jogando lá pelo lado esquerdo, a bola dividida por ali, saiu, é posse de bola de novo para a equipe do Red Bull, a batida pro gol, a bola passou muito perto, meu caro Ney. É, passou, tirando tinta da trave ali, viu, Caco? Eu acho que acabou não entrando, segue 0-0 esse comecinho de jogo com a grande final aqui em Sagres. Se liga, Ney Bala, você tá ligado? Então bora, final em Sagres, e que final, hein? 0-0 até agora, Merskan e Red Bull, a bola sai, é posse de bola para a equipe do Red Bull lá na quadra defensiva. Encantos da Leslie, bolos de aniversário, bolo no pote, trufas e cones, tudo que é bom tem lá, viu? E tem também a Calestra Decorações e Brinquedos. Ligue 996017968 também com a Leslie. É a festa completa. Poste bola na defensiva ali do Merskan, sai jogando a bola batida pro gol, arriscou Maurinho. Aí também não, né? É, mas ele aqui do fundo da quadra, né, do campo de defesa dele, ele tá chutando o Maurinho. É uma característica dele que ele tem feito em todos os jogos. Alguns dá certo, se acerta uma bola dessa, faz o gol, começa na frente. E ele bate bem, o homem bate firme. Tentativa de novo ali da saída de bola do Red Bull, chega, a retaguarda, recupera, começa de novo aqui o Red Bull. Sai trabalhando o Titia, emendou a bola muito forte, foi pela linha de fundo, a reposição lá na retaguarda para o goleirão Pablo da equipe do Merskan. 0-0, é finalíssima, quem vencer leva o troféu principal. Vem Galego para a equipe do Merskan, trabalha aqui pela direita, ajeitou, amaciou Maurinho, chegou batendo, a bola foi para fora. O Maurinho não tem vergonha de bater pro gol, não, Modelo. Ele bate bem, né? E forte, com bastante precisão. Sai de novo, pelo menos tenta lá atrás da equipe do Red Bull. A bola vem ali no Titi, ele domina, faz o giro. Já passou por aqui, pelo lado esquerdo, Carlos Augusto. Ele domina, prefere o recuo pro Sandro. Bateu pro gol, a bola passou. Foi pela linha de fundo, é reposição de bola. O Titi, ele é o jogador mais habilidoso do Red Bull, né? Ele que prende a bola, que fala, olha lá. É, porque tem que dar aquele tempo, né? Claro, ele é o que pensa. É o Maurinho do time do Merskan, né? É o Wesley Gomes que não gosta de fazer cavadinha. E vem o Galego, batida para a defesa do Binho. Uma pancada do Galego, pegou o Binho e pegou lá no rodapé. Agora foi bem o Binho, mas muito bem. Que pancada, e bem perto, hein? Posse de bola ainda do Merskan. Faz a cobrança de reposição lá pelo lado esquerdo. A bola saiu, é mais uma reposição para a equipe branca do Merskan. 0-0 até agora. A bola recuada para o Léo. Léo domina, da perna esquerda, trabalha com o Carlos. Ele recebe, tabela curtinho, o Carlos vai sair na cara do Binho. Chegou a marcação, ele recua para o Maurinho, ele bate forte. Gol!
artilheiro, Maurinho, faz o primeiro do jogo, arrebenta o cadeado, Maurinho Meruscan, sai na frente, Pontelli. Olha, sai na frente, e o time do Red Bull, ele sabia dessa jogada, né? Ele sabe dessa jogada, não é possível não marcar, tem que marcar, né? Se não marcar, vai acontecer isso. E vem a resposta, cada se não marcar, bateu pro gol. Vai acontecer isso aí. E se ele chutar pro gol, o Bi também vai bem no gol, mas não é um goleiro. Você viu o lado de cá agora, que resposta que o Pablo deu, uma bola forte? Ele tava na bola. Ney, meu caro Ney. Olha o Maurinho soltando a bomba aí, ó. Passe de bola de novo do Mercão, a briga chega rasgando ali atrás do Sandro. Levanta a mão ali o árbitro, ficou caído o jogador do Red Bull, é o Titia que está estendido na quadra, meu caro Ney. É, sentindo o jogador aí do Red Bull, hein, Caco, tá caído na quadra aí por seu jogo parado neste momento. Ele fala assim, hoje não é o meu dia, hoje é dia das mães, eu sou o titia, né? Titia. É, mas titia não dá, né? Titia cuida, ajuda e tal, mas não resolve. Mas assim como a mãe, todo dia é dia da titia. Titia também, mas ó, é um jogo pegado, bem disputas fortíssimas, não foi falta, realmente não foi, né? Ele tá apontando ali pro pé e tal, mas como diz o Arnaldo, como dizia o nosso saudoso Arnaldo, né? Não morreu ainda não, Arnaldo, viu? Tá vivo. Né? Isso aí é a espinha da profissão. Após, faz parte do trabalho, da ferramenta do trabalho. Olha o Red Bull tentando apertar a saída de bola. Tá parado o jogo. Falta marcada e eu vou falar aqui, ó. Flávio Ivan, Sandro, vai pro golfe. Época do morro, o Ivan não acontecia não, hein? O Ivan Itupeva, viu? Jundiaí. É, né? É lá, Itupeva, Jundiaí. Estão te ouvindo lá? Estão assistindo? Acontece o seguinte, o Sandrinho no gol, eu também acredito, o Binho é jóia, o Binho vai bem, o menino que gosta da bola, mas o Sandro é bom goleiro, entendeu? E o João Felipe tá falando, o Sandro tem que jogar no gol, né? É uma falta perigosa ali, bem pertinho, dois na barreira, o Pablo tá lá, a bola rolada de lado, a batida pro gol, explodiu na marcação. O Caco, e sem tirar os méritos do Binho, tá? O Binho joga bem, joga no gol, gosta e tal, fez uma defesaça agora há pouco, mas também tem hora que não dá, né? Tem hora que não dá, né? Agora o Pablo, o cara tem muito posicionamento, hein? Se posiciona muito bem no gol. E vem de novo o contra-ataque, vem o Mercão, a bola vai entrar, chegou para botar para fora o Sandro. Teve tudo para fazer o gol. A hora que a bola veio para descer, chegou dividindo o Sandro, botou para fora e ficou caído, Pontelli. É, mas o Carlos escorou muito bem, escorou certinho, né? E aí, o Carlos Augusto, né, que subiu na verdade. Foi o Carlos Augusto com o Carlos. O Carlos, ele tem uma posição, menino novo, né, alto, escora bem. Olha o Mexican. E vem a cobrança de escanteio, parou na marcação da retaguarda. A bola caiu legal ali, domina, faz o giro, vem tentando ali a equipe do Red Bull. Briga por ela, tenta chegar no jogo, a bola dividida foi para fora. Um abraço aqui para o Arthur Castro. Ele tá falando da equipe Max aqui, né? Abraço pro repórter oficial do Azulão, Claudinei Couto. Também tem o seu fã-clube. E vem de novo o Red Bull, a bola aqui pelo lado esquerdo. Fez o giro em cima da marcação, já encostou por ali o Léo. A bola dividida foi para fora, bem pertinho do árbitro José Paulo. É posse de bola pro Red Bull. Vem para fazer a cobrança. Bola rolada para quem vem de trás, perdeu. Pintou contra-ataque, a bola escapuliu do Carlos. Que jogador esse Léo Andrei, hein? Como joga, como marca esse jogador. É de Indiana também, né? Também, veio na turminha lá. E vem o Red Bull tentando dar a resposta. Perde por 1-0. Maurinho fez para a equipe do Mescan. Tentou a batida, fica sentindo o Carlos. A bola dividida, o Carlos deu aquela operação saci, né? Para dar aquela aliviada no tornozelo, né? Levou uma pancada no tornozelo ali, faz parte, viu? Tá bem no jogo também o Juan, o número 9, que entrou no jogo para a equipe do Red Bull. Ponto Jovem Lanchonete, na Praça Central de Sagres. Liga para lá, 991-654725, atendimento especial do Renan e o João. E olha, depois do jogo, vamos recarregar as baterias. Tem que vir torcer, vem jogar. Vamos lá, viu, no Ponto Jovem Lanchonete. Vem de novo o Merscan, bem na marcação lá atrás da retaguarda, tira de qualquer maneira. Adriano Bezerra, tá dando boa noite pra galera aqui da transmissão, valeu pela companhia. Vem de novo o Merscan, a bola com o Galego, chegou Carlos Augusto, chegou dividindo, a bola foi pela linha lateral, é posse de bola para o Red Bull. Herbert Barber, corte masculino, agenda e horário, viu? Ligue 997-597889 e fica aquele homem elegante, charmoso com Herbert Barber aqui em Sagres.
Posse de bola de novo para cobrança de escanteio para a equipe do Red Bull. Não. É só a reposição. Galera, o Pablo já saiu. Oi, Meia. O Ebert lá no terminal rodoviário também, viu? Atendimento lá no terminal rodoviário. Já roubou mais um cliente. O Ney vai vir de Oswaldo Cruz aqui para fazer essa barba dura e cheia, né? Dura de crescer e cheia de falha. E vem o Red Bull ali pelo meio, tentativa de chegada. Posse de bola de novo na retaguarda da equipe do Mercan. Tentou a ligação direta, a bola foi para as mãos do goleirão Binho. O Binho tá com a mãozinha ardendo desde aquela hora lá, né? A primeira bola, né? Ele tirou muito forte do lado direito dele, batida pelo Galego aqui, que também é Andrei. E aí, ó o Maurinho. Maurinho trabalhando aqui curtinho com o Léo. Léo domina, de novo o Maurinho. O Carlos completa o giro lá pela esquerda, já fica com ela. Deixou curtinho ali com o Maurinho, tentou ali na referência ofensiva, chega a retaguarda. Carlos brigou, levou a melhor na primeira, mas a bola esticou demais, Pontelli. Pontelli. Vai lá. Do outro lado do planeta, Fernandinho Romani acompanhando já a transição. Tá lá o Fernandinho. E vem bola pro gol. Pega Binho. Tava ligado. Tá ligado, Binho. O homem tá, pode ligar o Wi-Fi, viu? Que o homem tá pegando até sinal de Wi-Fi. Liga o roteador aí pro menino. Posse de bola de novo do Mescan. Domina ali pelo meio, Léo. Tentativa aqui pelo lado direito. Chegou pra fazer o corte lá atrás da retaguarda. A bola ficou aqui com o Sandro. Sandro domina. Briga por ela o André. Já levou a melhor. É o Léo. Trabalha na perna esquerda. Sobrou pro Carlos. Rolou. Vai pintar mais um. Pegou, Binho! Essa foi no susto, Ney. No susto, Caco, mas acabou salvando, né? Salvando a equipe do Red Bull, teve a grande chance de ampliar o placar, o Mercan. O Gil fez boa defesa. E vem de novo agora, não teve jeito, a bola foi pro gol! Artilheiro do campeonato, Maurinho de novo, Pontelli. É, o Maurinho desequilibra, né? É muito difícil ganhar desse time, tá? Sem desmerecer o time do Mercan, um time do Red Bull. A gente conhece os meninos, conhece os atletas, jogam bem, muito bom, né? Todos os que estão em campo aí, estão na quadra, né? Nesse caso aí, mas para ganhar do Mercan é muito difícil, do jeito que está jogando todos os jogos, desde o início do campeonato, inclusive agora. O Léo, que é o Andrei aí, o Galego, né? Que é o Andrei. O Maurinho, Carlos, todos eles. O Andrei é o Léo mesmo. É o Léo. E o Maurinho vai lá. Vem pra cobrança. Saiu da bola o Maurinho. Jogada ensaiada. Batida! A bola explodiu no travessão, amigo. E a bola não entrou porque Deus não quis, né? Que pancada tem esse homem, mano. Muito bate forte, né? Então por isso que eu tô dizendo assim, que joga muito. Um abraço aqui pro William, tá dizendo, bora Binho, cabelo da Joelma. Não tô vendo o cabelo da Joelma. O Binho nem lembra de cabelo da Joelma, ele tá com o cabelo em pé, viu? Mas muito em pé o Binho. Tá. Ele tá levando tanta pancada ali, bola na travessão, bola do lado esquerdo, direito, tá tirando umas bolas, porque se não fosse ele, o Red Bull já tava tomando 3 ou 4. Posse de bola de novo para a equipe do Mercan para fazer a cobrança de bola parada lá na quadra defensiva. A bola já vem aqui para o Léo. Ele traz para a esquerda, canhotinha, batida. Binho! Pegou duas vezes o Binho, a bola voltou no Juan, explodiu. O Binho estava lá. Aqui está hoje o goleirão da equipe do Red Bull, viu? Se não é ele ali, o negócio já estava bem mais complicado. Ainda assim, pega por 2-0. Tentativa de chegada, dominou com categoria o Pablo. Bota a bola no chão para começar ali pelo lado direito. Trabalhando bola ali na sua quadra defensiva com o Ian, que está no jogo. Deixa curtinho lá pelo lado esquerdo, vem ali o Léo. Deixa com o Ian de novo. Trabalha a bola, passa pelos pés do Maurinho, incansável. Ele não sai do jogo nunca. A batida pro gol de novo, Binho. Fechou bem o ângulo ali, a bola foi em cima dele. Olha, meu caro Ney, o homem tá com a mão boa hoje, viu? Tá com a mão boa, cara. Tá fazendo o que pode aí, né? E tá podendo muito, viu? Tá pegando tudo, Binho. Até sinal de Wi-Fi, viu? Pode ligar o roteador aí. Quem que é esse número 7 do Mercan aí que entrou aí? Número 7 é o Matheus. Matheus? Burai. O número 7 é o Burai. Ah, Murai. Desculpa aí. É o Burai, número 7 da equipe do Mercan. Aqui na súmula tá Luciano e tá na frente escrito assim, irmão do Léo. Ah? Irmão do Léo aí, do Léo. Ah, irmão do Léo aqui? Meu amigo. É inflamado o negócio aí. Por isso que saiu um jogador, entrou o Ian, né? É. O Ian também entrou no time pra dar uma acertada aí, entrou o Murai agora também. Cara, os caras mudam, o time não muda. Não, bom, time bom. Muitos jogadores bons juntos. Aí dá resultado. Verdade.
de Sensação Açaí. É tudo gigante lá, viu? O melhor açaí de Sagres. O Pontelli já declarou aqui que é o açaí detox, anti-álcool, viu? Além de sorvete, tem palito e massa também. Fui na rua Tereza Ferreira, o telefone... Tá errado o telefone aqui, não vou nem falar mais, tá faltando um número aqui. É o comando da nossa amiga Alda, de Sensação Açaí. Fala, Pontelli. Não, o Titia tá conversando bastante com os árbitros ali, né? Tá explicando, mostrando a canela, fazendo gestos, gesticulando, apontando de um lado da quadra, do outro, e os árbitros estão tentando justificar para ele as jogadas que aconteceram. Ó, e o Juliano tá falando que ele ia jogar pro Merscan, mas passou do prazo da inscrição, né, e não deu. Então perdeu um bom jogador, era um a mais aí. E vem o Red Bull, domina, faz o giro, trabalha a bola por aqui, na sua quadra defensiva. A bola com o Sandro, botou o pé em cima dela, faz uma marcação ali na série de bola o Merscan. Tentativa de lançamento lá na direita, passou por todo mundo e foi pela linha de fundo. É, não dá certo, né? Tem que começar o jogo, bola no chão, curtinha. Aí o Sandro quer fazer lançamento na quadra e grande, aí não funciona. Tenta sair de novo ali a equipe do Merscan, a bola tocada lá para o Murai. Para o Murai, chegou dividindo a posse de bola do Red Bull, que perde por 2-0, tentativa de bater para o gol, a bola parou na marcação. E vai tentar contra-ataque, o Léo já disparava por aqui, chegou a marcação para cima dele, mas se for tempo corridão, já estamos passando dos 15. Quase 18 minutos desse primeiro tempo, 2-0, Merscan vai levando. Trabalha a bola aqui, o Red Bull tenta tirar a diferença. Se bem que hoje nós estamos num dia de virada, né? O Pracinha depois perdeu no pênalti ali porque abusou, né? E o Claudinei tá pertinho aí da mesa, né? A Jéssica tá aí, Claudinei. Qualquer coisa você vê o tempo pra ajudar nós aqui. E o Ivan Marques tá perguntando, os dois times são de Sagres, são, né? É, os dois times são de Sagres, só que o time do Merscan tem três jogadores de Martinópolis e Indiana, né? Então, só esse é o detalhe. É isso. Aí, eu não sei se na quadra pode os três. Eu acho que não, pode só dois. No jogo. Mas entendi. Ele tem três jogadores de fora. Pode jogar dois cada vez. E vem de novo ali a equipe do Red Bull. Tentativa lá pela direita. Era o Titia. Não deu para ele. Acabou a quadra. Posse de bola para o goleirão Pablo. Ele começa aqui pelo lado direito. Trabalhando aqui com o Ian. Já dá o primeiro toquinho para o Carlos. Recebe de volta. O toque de bola rápido do Merscan. Tentativa ali de chegada na área. O Sandro não se conforma. Tava lá também o Juan jogando de zagueiro. Só para justificar também, o Red Bull também tem, né? E tem o Juan e tem o Jean, que são de Oswaldo Cruz. Exatamente. Tentativa de saída ali. A bola dividida foi para fora. Posse de bola do Red Bull. Pontelli. Oi. A Jéssica me informou o seguinte. Na final, foi um acordo entre eles daqui da mesa, tá? A mesa não marca o tempo, só o árbitro. Ah, mas beleza. De acordo com o nosso tempo, tá de acordo com o deles. Ah, tá bom. E vem a bola batida, pegou o goleiro de novo. Bateu no Binho essa bola, não é possível, né? Essa ele tava no lugar certo. Já recupera o Merscan, Galego. Vai lá pelo lado esquerdo, a bola chega no Carlos. Bela bola trabalhada de novo no Léo, na cara do gol. Em cima da linha. O Sandro... Ele é goleiro, né? Acho que ele tirou de mão, braço, barriga, tirou de tudo lá, que o Binho já tinha ido. Já tinha. E vem o Merscan de novo, a bola chegou ali com o Ian, chega na parada para dividir lá atrás e recupera. Posse de bola de novo do Red Bull. Mas a bola do Red Bull não encaixa, né? Não encaixa e parece assim, demonstra assim cansaço o time do Red Bull já, alguns jogadores, tá? Verdade. Posse de bola de novo aqui pro Red Bull. A bola passou perto, leva as mãos à cabeça ali o Titi. A bola foi pela linha de fundo. Encantos da Leslie. Bolo de aniversário, bolo no pote, trufas e cones, tudo aquilo que a gente gosta. Você pode já fazer a festa completa, né? Tem a Calecha de Corações e Brinquedos. Ligue 996017968 com a Leslie. Posse de bola de novo do Merscan. Chega aqui pela direita com o Carlos. Rolou essa bola pro meio. Maurinho fechava a zaga, Tila. Passe de bola de novo com o Léo. Daí pro Ian. Vem buscar pelo meio de novo o Maurinho. Ele faz o lançamento em profundidade. Chegando por ali o Léo. Maurinho de novo. Assim não perde. Gol! De novo do artilheiro. Só da ele. Maurinho faz o terceiro dele. O terceiro do Merscan, Love. É o terceiro dele, cara, o artilheiro do campeonato da competição aí. Não tem conversa, não sobrou pra ele. Faz mesmo 3-0 com os três dele, Maurinho. Vai 19, Pantera. Olha, a gente sabe que
todo jogador tem condição, tem que jogar, tem que disputar, mas não dá, né? Aí não tem como. Chega muito fácil eles, toca muito rápido, né? Se apresenta bem, então é difícil, muito difícil. Tanto é verdade. E o time do Red Bull, eu acho que tem que tomar cuidado para não tomar goleada, né? Nós vimos isso domingo passado. E o Pablo joga numa tranquilidade, quando a bola chega só para, né? É, futebol tem essas coisas, né? É, realmente, principalmente no futsal, né? A diferença técnica realmente é complicada. Não tem jeito. Né? Sempre com muito respeito, claro. Vem de novo lá atrás da equipe do Red Bull, no pé de ferro, levou a melhor, a batida, gol! Mais um do Berscan, gol do campeão, Léo, faz o quarto, Pontelli. Acabei de falar, se não tomar cuidado, não acertar aí, tem que acertar a casinha, como diz lá no futebol de campo, né? Tem que acertar a casinha aí, conversar, pede tempo, faz alguma coisa, pra não tomar goleada. É, Ney, o negócio tá bruto, o sistema tá complicado aí, viu, filho? É, e os caras não estão acertando, o Jean tentou uma agora, passou perto, mas não entrou não. E o time do Red Bull já trocou metade do time. Final de primeiro tempo. Acho que é isso, né? Final de primeiro tempo, o Yodice ali acertando o cronômetro. Foi um passeio, Pantel. Foi um passeio. Ney, antes da gente falar alguma coisa aqui, fica à vontade aí, tá? Vai você aí. Prioridade pra você aí, Ney. Olha que você não, tiver... beleza. Vem aí, chegando para falar com os jogadores aqui. Vamos chegar no Maurinho aqui, o artilheiro do time. Maurinho, 4-0 já no primeiro tempo. Tá dentro daquilo que vocês esperavam aí fazer para conseguir o título, comemorar o título aqui? Cara, isso aí é só o que a gente plantou dentro do campeonato. O primeiro jogo foi assim, segundo, terceiro, semifinal. E a gente não pode fazer diferente do que a gente começou. Então a gente só tá colhendo o que a gente plantou aí durante o campeonato. Aí, Maurinho falando, artilheiro da competição, Caco. Né? E autor dos três gols aí, dos quatro feitos nesse primeiro tempo. Enquanto você atravessa agora, ou vê aí o banco do Red Bull chegando, se quiser alguém aí também. Ô, Pontelli, eles trocaram de banco, eu não vou precisar não, nem atravessar, vou ficar por aqui mesmo. É, eu acho que o Binho, o Sandro também fala aí, se você chamar ele, o próprio Titia, né, que fala, eu acredito que fala. Conheço eles aí, conversa aí, vê aí, subiu. O Binho já tomou muitas boladas aí, né, o goleiro? Olha, Pontelli, Caco, eu vou falar aqui com o Sandro, que eu falava já pra você, tá 4-0, mas era pra ser mais, que salvou as três ali. O que tá acontecendo com o time hoje, Sandro, que não tá acertando? Não, o time deles é muito rápido, mas agora no segundo tempo vamos tentar encaixar a marcação, para tentar empatar e reverter esse resultado aí. O time deles tá jogando bem, mas nós vamos procurar agora se encaixar. Pagar no segundo tempo, né? Tentar empatar e consequentemente virar. Nós vimos uma virada aí no terceiro e quarto, quem sabe de novo? O time deles é igual eu tô falando, é bom. Só que nós vamos tentar encaixar a marcação agora e tentar essa virada. Ele é goleiro, ele é goleiro. Pergunta pra ele, pergunta pra ele por que ele não tá no gol. Pergunta pra ele por que ele não tá no gol. Tem muita gente pedindo ele no gol. Realmente virar. Estão perguntando por que você não tá no gol. É porque nosso time está com pouca limitação de elenco, está com pouco jogador. Como eu jogo bem na linha no gol, eu pedi para ir na linha. Vou ir na linha. Tentar ajudar o time na linha. Aí, Pontelli, respondeu sua pergunta. Falou que vão buscar fazer como no terceiro e quarto agora há pouquinho. Tentar reverter o negócio. E o bom é que ele é modesto, né? Tomara que eles façam isso. O Erivonaldo Ferreira tá falando, que bom essa transmissão. Tô assistindo aqui de Marília. Obrigado, viu? Erivonaldo já foi vereador aqui, tem família grande aqui, mora aqui ainda, todos os familiares dele. É o nosso conhecido Naldo da Sabesp, aposentou aqui pela Sabesp, depois, agora recentemente, foi faz uns 2-3 anos aí por aí, foi embora pra Marília, né? Tá lá em Marília, tá bem, graças a Deus. Abraço, Naldo, tudo de bom aí pra família. E o Edivaldo Vitor, Maurinho é treinador do meu filho, né? A Flávia Ivan, Sandro, resgata o time do Morro e vai pro gol, filho, tá louco? Fala, Pontelli, fala um pouquinho desse. Não, nós, no meio de semana, desde domingo passado, quando a gente viu a semifinal, né, a gente já sabia que estava acompanhando aí. Nós já sabíamos que a gente estava acompanhando todos os jogos, rodada por rodada, do campeonato de futsal aqui de Sagres.
Mas é, quem conhece um pouco do futebol, conhece um pouquinho da quadra, né? É, sabe um pouquinho dos jogadores, quem joga, quem não joga, já estava assim, né? Tinha uma previsão de que esse time do Merskan, ele vinha e prometia bastante. Sem desmerecer, o Fabinho foi feliz aqui, né? A gente participou, tá feliz porque participou, e tá certinho, tá? Tá certinho. Só que agora, na final, o Caco, não dava. A gente já sabia, esse time do Merskan é muito bom. Tem 2, 3, 4, 5, não é 6 jogadores que desequilibram, que realmente tocam bem a bola. É um conjunto, eles sabem onde está o outro jogador, corre muito, divide todas, então é muito difícil. Não estou falando que não tem time aqui nesse campeonato, não é isso não, calma aí. Mas para ganhar deles é muito difícil. E o time do Red Bull a gente conhece, força de vontade, sabe que os meninos têm a técnica, o Sandro mesmo, ele acabou de falar aí, ele joga realmente bem, mas ele é goleiro. Ah, goleiro de campo profissional é bom, muito bom. Mas agora não dava. Começou de novo aí. Bora pro jogo. Começa o segundo tempo. Até aqui 4, meu amigo. Isso aí. 4-0 favorece a equipe do Merskan, voando nessa final. A permanecer assim, vai levando o título desse ano de 2023. E já vem o Merskan de novo. Sai lá pelo lado direito, já pintou a marcação, pinta o corte. Vem a bola batida pro gol, desvio no meio do caminho. A bola vai pela linha de fundo, quem bateu ali foi o Juan, é reposição lateral que favorece a equipe do Red Bull. Olha o Titi, deu aquela passeada em cima da bola. Mas aí não vira, né? Não, hoje a Maré não tá pra isso, né? Não, hoje bom Maré... jogador, Titi, nós conhecemos ele, excelente, né? Excelente pessoa. Mas a Maré hoje não tá pra isso. Chegava o Maurinho, bola dividida, ficou nas mãos do goleiro. O Yogi tá parando lá. Ele virou as costas pro Maurinho. Ele conhece bem o Maurinho, conhece o Sandro. E falou, falta primeiro sua. Depois o Sandro também fez a falta, né? Mas primeiro foi falta do Maurinho. E é falta pro Red Bull. Sandro cobra. Tentativa de botar essa bola na referência ali. Domina, faz o giro. Entrou o Gil, né? É o Gil. O Gil tá ali. Ele fez o giro, tentou o domínio. Chegou a marcação, a bola foi pra fora. É posse de bola do Merskan de novo. Fez a cobrança. Saco. Oi. Essas duas equipes se enfrentaram na primeira rodada do campeonato, da competição. 4-2 pro Merskan. Aí. Bom, os quatro já foi, né? Vamos ver se o Red Bull consegue fazer os dois hoje. Tá diminuir, né? Tá difícil aqui, viu? Abraço pra galera. A Alice Sabino, né? Boa noite. Eu sou de Osório Cruz. Estou assistindo. Um grande abraço a todos aí. Em Limeira ela está, viu? Galera de Limeira. Legal. Lá em Limeira, hein? Olha que chique. E acompanhando a gente aqui. Terra da Laranja. Pablo faz a defesa. A bola ali em cima da linha de fundo. Reposição para a equipe do Red Bull. Pablo de novo na manchete. O cara tá bem colocado. Joga de pé, né, Pantão? Posse de bola de novo do Merskan. Tentativa de sair para o ataque. O Sandro fez aquela escorada, bota nas mãos do Binho. Ele já sai rapidinho aqui pelo lado direito. Tentativa aqui com o Jean. Briga ali pelo meio ainda o Red Bull. Vai ficar dormindo aí que o cara vai te dar o bote, meu amigo. Brigou o Titi, tentou recuperar. Vem o Merskan de novo. Léo com ela na canhotinha. Aí o Titi chegou e falou, meu amigo, com você aliviando não dá. Chegou firme. Reposição cobrada, perdeu o Carlos. O Maurinho perdeu essa, ele não precisou perder, não, hein? É que ele perdeu, a bola quicou ali, como diz. Na quadra pode quicar? Pode, que ela bateu no jogador e depois foi quicando pra ele, pegou mal. Não, essas bolas do futsal hoje em dia, ela até é um quiquezinho. Claro. Aqueles cocos do nosso tempo não quicavam. Não, não, aqueles lá não. Aquilo era um coco, rapaz. Aquilo era bola, não. Domina a bola aqui pelo meio da quadra, a equipe do Red Bull. Jean dominou, fez o giro, a bola acabou nas mãos lá do Binho, depois de passar pelos pés do Sandro. É... Eduardo Pontelli, você conhece? Patrícia Eduardo Pontelli. Conheço, meu sobrinho, tá lá em Jundiaí também. Jundiaí. Jundiaí, tá na casa dele, lá deve estar tomando um vinho. É, tomando alguma coisinha lá e você tá assim mais, legal. O pessoal é de Oswaldo Cruz, a família toda também, mas eles moram lá em Jundiaí também. Terra do vinho, aí pertinho de São Roque, por ali. Isso, Itu. Com esse friozinho. Itupeva. Isso. Dá até pra caprichar num fondezinho, né? É, e se convidar nós, né, também vai, Maurinho, né? Alô? Se vai. Aposentado, sim. E vem de novo o Merskan, Binho pra salvar, Binho de novo, monstro Binho. Tenta sair pro jogo, mas não encaixa uma, né? Não dá certo. O Gil tentou abrir aqui pela direita, a bola escapuliu, não deu pro Jean, ela foi pros pés do Pablo. E dá tudo certo pro Merskan, né? Quase que o Carlos leva melhor no pé de ferro e sai na cara do gol.
Tentativa de novo do Red Bull, falta agora do Carlos. Chegou puxando ali em cima da marcação. O Titi. O Titi também, hoje eu vou falar um negócio pra você, viu? Vai sair com a tornosa desse tamanho, viu? Levou umas pegadas braba aí, Ney. É, o Jean já... Vai lá, Ney. Verdade, Cacá, as maioria das faltas marcadas nele, Titi. Levou umas paras aqui já. Vai sair que nem você falou, vai sair inchado. É, geralmente o Titi é meio solteirona assim, leva as pancadas. E veio o Sandro pra cobrança de falta aqui, Canudo. Tá fazendo escola com o Maurinho lá, viu? Tá querendo bater, o Sandro bate forte, de longe ainda, né? Mas é, acho assim, de longe, no Pablo, não sei, hein? É difícil. Difícil. Pode... Tá sempre bem colocado. Olha o Mescão de novo, olha o Carlos, saiu bingo! Fechou o ângulo e a bola foi pra fora, Ney. Né? Pra fora, Caco, fez tudo certinho, jogada, bela jogada, se ligou no marcador, acabou batendo, não foi tão feliz, perdeu um pouco o tempo da bola, né? É, mas também ele saiu aqui do, né, da quadra aqui da quadra defensiva dele, né? Driblou, foi pra cima, ia fazer um golaço, e ele sabe que tá na TV, né? Tá no Face, tá no, como diria, tá na mídia, tá, o Pazotto tá pegando todos os lances, então... Faltou fôlego no final, Pantera? É. Ô, Ney, depois dá pra fazer aquele recorte e pôr no DVD, mano. No DVD. Claro. Quem tá aqui com a gente também é o Leandro Camilo, manda um abraço aí pra Leandra Ribeiro, que está assistindo lá em Limeira. Um abraço para Leandro aí, toda a galera. Manda bala. Posse bola do goleirão Pablo. Ele manda pelo alto, ligação direta. A bola foi pela linha de fundo. É só posse de bola para começar de novo com o goleirão Binho. E entrou o Correia também aqui, né? O Felipe Correia. Isso. No time do Mescan. Herbert Barber, corte masculino, agende o horário. O telefone lá é o 99759-7889, ali no terminal rodoviário. Já está eleito o personal design do Neyro Love, o nosso glorioso Herbert Barber. É o único cara que consegue fazer barba invisível, vai tirar a barba do Ney, né? A barba dura e cheia, viu, Ed? Dura de crescer e cheia de faia. Alô, Herbert, aquele abraço, viu? Ô, Ney, fala assim, ele pode tirar a barba, mas milagre ele não faz, não. Olha o Maurinho, meu, tá um chapéu. Eu tô procurando agora um cabeleireiro que corta só os brancos. É, né? Os escuros. Você tem preconceito, não? Não. Ah, então tá bom. Se não for por preconceito, pode. É, pois é. Posse de bola de novo pro Mescan. A bola rolada aqui na quadra defensiva pro Ian. Vai trabalhando bola e outro. Os caras mexem, né? No time, tem banco, troca. O nível é o mesmo, né? Não cai de jeito nenhum. Cantinho da Rose. Entrou Ian de volta, né? Então... Cantinho da Rose, salgados, porções, batata frita, refrigerante e doces em geral no terminal rodoviário. É o Cantinho da Sorte também, viu? Já premiou 4 sortudos pelo SP Cap, viu? Olha o da Rose, olha o Red Bull, a batida, gol! Gol do Red Bull! Tinha que ser dele, né? Lutador, guerreiro, titia, foi pra rede, Pontelli. E do pé direito, né? Que não é o bom, porque a gente sabe que o bom dele é a esquerda, né? Aí o que acontece? Bateu de pé direito, o Pablo não teve chance, que a bola foi muito perto, né? E aí fez o primeiro gol o time do Red Bull. Pode ser que cresça um pouco no jogo, né? Também o time do Mescan pediu tempo, e tem razão, olha lá, o técnico fez certinho. Ele perdeu um pouco o tempo no seguinte sentido, mexeu muito no time. Em 10 minutos, agora não sei quanto tá aí, a mesa não pode informar, né, Ney? Mas de 10 minutos, né? 10 minutos, em 4, 5 minutos ele mexeu 3. Tomou agora. É, mexeu 3. Vamos tomar 7. 7. Ele mexeu 3 vezes. Veio o Correia, saiu o Ian, voltou o Ian, agora vem o Gustavo pro time. Ele mexeu bastante ali, então o time sente um pouquinho. Fabrício Martins, parabéns pela transmissão aqui de Barretos acompanhando. Um abraço pro Pontelli. É de Sagres, gente boa, trabalha lá, tem família aqui também. Menino, gente, nossa, gente fina. Deixa eu só falar o telefone do Cantinho da Rosa aqui que não deu tempo. 99792-99192-7247, Cantinho da Rosa. Um abraço aqui também pro Oxida, né, que tá ali. Também pro Luiz André, secretário de esportes. É o prefeito Beto que tá aqui conosco, nos assessorando aqui o tempo todo. O Beto tá gostando do jogo, então ele fica pensando, né, no time. Também pra primeira dama, dona Sandra, né, que teve por aqui, fazendo a festa com as mamães aí. Um grande abraço. Olha o Mescan de novo. Olha que acertaram o Maurinho agora, hein. O Titia deixou um pé no meio do caminho. Pegou ali de jeito, o Maurinho ficou sentindo aí, ô Pantelli. Se tivesse VAR,
tem que ser expulso, titia. Mas não tem VAR. Não tem. Olha, o Lucas Almeida, boa transmissão. Abraço, ponta, aqui de Indiana, mas torcendo para Sagres. Lucas Almeida, também a família mora aqui, né? O pai, a mãe, a irmã, trabalham na Câmara, inclusive, a irmã dele. E ele tá em Indiana, casou, mudou para lá, tem a profissão. Menino gente boa, jogava muito futsal também. Muito bom no futsal, pena que agora tá mais tranquilo, tá aí trabalhando numa empresa boa, então tem que ter arrumar um freio de mão. Claro, também, casou, né? E o Reginaldo, oi. E o pessoal preocupado com os dois Carlos aí das duas equipes que acabaram trombando, né? Com a pancada de cabeça aí, então o pessoal ficou bem preocupado, mas tá tudo bem com os dois. Que bom. Reginaldo Leopoldo, toca louco, né? E o Guilherme Rezende, né? É teste para cardíaco, como dizia o Neto, né? E o Tavone, pergunta pro Beto Pires se vai ter rodeio esse ano aí. Pergunta aí, Pantelli, tá aí do seu lado. E vem o Merscancho. Vou deixar, daqui a pouco o prefeito responde, tá, pode deixar. O David Tavone já ajeitou o chapéu, a goiaca, a bota, já tá no jeito, tá? O homem gosta. Aproveita agora. Bom, vamos lá, ô prefeito. Tem um pessoal aqui na rede perguntando questão do rodeio. Pode falar rapidinho aí, olha no lance lá, ó. É, então, rodeio, né? Estamos aí tentando ver uma data, recursos também, né? Estamos correndo atrás de patrocinadores para patrocinar nossa festa, porque o investimento é alto. Mas deve ter show programado. Festa, vamos sim, vamos ver o que a gente pode fazer aí e o alcance da nossa administração. Tá bom? Tá dada a resposta. Obrigado. Aí pro Tavone, o rei do rodeio, o rei do camarote. Rei do camarote, o homem só toma Guaraná, viu, Pantera? Só toma Guaraná. O Flávio, né, mandou Lucas, era freguês do burro, né? João Felipe Martins, manda um abraço aí pra nós aqui de Maringá. Olha só a chegada do Berstan. Artilheiro Maurinho, quarto dele no jogo, quinto do Merscan, Pontelli. Sim, que jogador esse Carlos também, né? Que pivô que ele faz. Você viu que trabalho que ele fez ali? É, escorou, foi pra esquerda, pensou e tocou no pé do Maurinho, falou, faz aí. Olha a galera de Maringá, Serginho Luquinha. Ele fez tudo, né, Pontelli? Só falou pro Maurinho, faz aí. É, um garçom que serve bem, né? Falou, faz e me abraça, né? Eita! Time equilibrado, né? Time consciente, time entrosado, né? Que difícil, missão complicada pro Red Bull, hein? Não tem como, né? E vem batida pro Golbinho, pega. O Red Bull tenta sair, corre atrás, briga aqui pela direita, o Titi, que é o motorzinho do time. Chegou dividindo a bola, foi pela linha de lado, a reposição para a equipe do Red Bull. E o Pablo e o Maurinho brigando ali, que é o manual para eles, né? Mas não é, né? Não. Ah, o manual é do Red Bull, sim. Fez a cobrança ali, chegou o Carlos Augusto, a bola dividida. Olha o contra-ataque de novo. Chegava por ali o número 5, Galego. A bola saiu pela linha de lado. É reposição de novo para o Red Bull. A bola tocada pelo meio. É difícil de entrar. A marcação já chegou e veio o Maurinho. A bola na canhotinha, foi para fora. Ele bate de todo jeito, né? Essa foi na diagonal, meu filho. Meu amigo, pra aí, quando não tem conversa, não sobrou, ele bate mesmo, cara. Foi mais uma tentativa aí, dessa vez não deu certo, né? Aí você tá de guarda-costa, né? O Chumbinho tá aí só na retaguarda ali, ó. Chumbinho não é bobo, não. Onde ele tá aí, ó? É. Fala sério, né? E vem o Merscan. Cara. É, e o jeitão de andar, né? Jeitão de andar. Domina ali por ali, o Carlos briga por ela, o Titi recupera, vai tentar pro Red Bull. Já chegou o Galego, tomou a frente, se antecipou e a falta tá marcada e amarelo pro Titi. Ele já tem. Ou não, não, não tem não. Amarelo pro Titi, o número 7 da equipe do Red Bull. É que eu confundi aqui com o amarelo, foi pro 7 do outro jogo, né? Muito jogo, né? Ah, doido, rapaz. Vem pra cobrança de falta, mais uma vez o Merscan. De novo na bola, o Léo Andrei. Mais um garoto de Indiana, bom de bola. Atentos aí, nós estamos chegando aí perto de 13 minutos. Pé esquerdo na bola, sempre tem jogada iniciada. Agora ele bateu, mas bateu... Quase que nocautei o Carlos, né? Essa daí se pega na minha cabeça, eu fico uma semana, meu amigo, de cama. Claro. Ele bateu pro gol, né, Ney? Você tá bem na direção da bola. Ah, ele bateu pro gol, acabou acertando o companheiro, né? Olha a bola batida pro gol!
merecia. A bola batida para o gol. Foi o Sandro, Ney? Foi o Sandro. Sandro bateu, fez o segundo do Red Bull. 5-2. Bom, os dois que eles fizeram no primeiro jogo da primeira rodada, já saiu, Ney. Já fez, né, Caquês? E é sempre o Sandro, os dois anotados do Red Bull. O Sandro batendo de longe e bate forte, né? Ah, e o Reginaldo Leopoldo está dizendo aqui, Palmeiras o primeiro campeão mundial. Respeita os porcos. Paulo Ricardo, quem manda é os de verde e branco. Essa história desse mundial, você só quer arrumar confusão para nós, né, ô Leopoldo? Eu sou palmeirense também, mas você só quer arrumar confusão com essa história desse mundial aí, Pantelli. Vocês empataram com o Bragantino, foi isso, né? Foi, foi. Não, foi o Bragantino que empatou com a gente. Ah, tá bom para vocês, tá bom. Daí, e tem aquela jogada em cima do Hendrick também, que é a Operação Itaquera, né, lá dentro do Allianz, né? E aí aquilo lá também, né? Só não dei a minha choradinha, não sou brasileiro. Olha o Red Bull, domina a bola ali na quadra defensiva. Sai jogando lá atrás do Titi, botou pra ninguém, o Sandro não tava nela. A bola saiu. Foi difícil pro Red Bull, né? Cansaço também, já mais da metade do segundo tempo, correr atrás de um prejuízo desse. E com jogadores qualificados como tem o Mersk, é muito difícil. Vem de novo a equipe do Mersk. A bola bateu no Carlos, acabou escapulindo. Briga por ela ali o Titi, o Sandro não conseguiu dominar, a bola voltou pro Mersk na reposição lateral. A bola ali na referência, domina o Léo. Trabalha com o Carlos. Ele faz aquela recueta ali para dar aquela tabela com o Maurinho. Na tentativa chegou o Santos, sempre ele para cotar. É mais uma reposição para a equipe do Mersk, agora aqui pelo lado esquerdo. Vem para a cobrança de reposição lateral. Carlos na bola. Cobra curtinho. De novo para o Carlos. A bola chega na referência para o Galego. Chegou a cobertura na hora certa. Recupera o Red Bull para o Sandro. Abre o jogo aqui na direita. Nossa! Carrinho no futsal, é perigoso, hein, galera? Chegou firme por baixo, vermelho. É, carrinho no futsal, é perigoso. Cartão vermelho pro Galego, Pantelli. Ó, o Gustavo foi muito infantil, né? Uma jogada dessa na quadra é criminosa. Não pode fazer uma jogada dessa na quadra, ela é criminosa. Por causa da aderência do... Isso, por causa da aderência. Todo mundo, o pessoal sabe como é que é isso aí. Você tá... Muito bem você concluindo aí, justificando a minha explicação aqui. Não dá. E o juiz foi perfeito no lance, perfeito. Agora é 2 minutos ou um gol, né? Muito bem. É, cobrança, 2 minutos ou um gol. A bola batida pro gol. Pegou na retaguarda, vem de novo o Red Bull agora com momentaneamente com o jogador, mas a bola foi pra fora. Olha quem tá aqui, rapaz. Cidinha Velar, fala, mamãe do Maurinho. Meu filho Maurinho é craque, te amo, filhão. Pode ter muito orgulho, viu? Com o homem é fera, viu? Ah, joga muito, né? Se ele se cuidar assim, só não joga no profissional se não quiser, né? É verdade. Tentava de novo o Red Bull, a bola passou, foi pela linha de fundo, é só reposição de bola lá atrás para o goleiro Pablo. Repetindo, momentaneamente com o jogador a menos, o Galego foi expulso por um carrinho complicado, uma jogada complicada no futsal. É um menino bom, o Galego, ele não é do mal, não é de bater, não é de... É, mas exagerou um pouco. É, foi muito infantil. E afoito, né? Eu diria displicente demais. Olha, pra quem tá ganhando de 5-2, pra que isso? Né? É arriscar à toa, né? Tanto arriscar tomar o cartão como tomou e arriscar machucar o companheiro, né? E vem de novo o Sandro, dominou ali na frente da marcação do Maurinho, rolou para trás, a bola volta para o Sandro. A marcação chega para cima dele, claro, todo mundo atrás aqui do Mercão, Carlos Albote vai pintar mais um. Pinho pegou, ainda o Carlos tirou lá em cima da linha. Que doideira, Ney! Quase pintou o sexto, meu filho. Solta, pessoal tá se defendendo como pode, né, Caco? Do Red Bull, vai lá. E vem de novo a equipe do Mercão, a bola batida, vou falar, hein. Tá 5, mas se não é o Binho, Botelho. Se não é o Binho, o Mersk tá tomando um monte já. Agora sim, 2 minutos, entrou o Murai. Ó, o William Azevedo. Ô, Botelho, meu querido. Azevedo, ex-aluno nosso aqui também. Jogava bola também, William, viu? Jogava bola, mas não era bom também, né? Mais ou menos, né? Igual nós. Assim. Igual nós, mas é bom. William, um abraço, William. Ô, Caco. Oi. Do lado do Red Bull, o Damo tá sendo um Binho, né? Senão já tinha sido... Já estavam 7-8, né? Não, é o que eu falei aqui, se tá 5. Se não é o Binho, era muito mais. Né? Ó, Maurinho, artilheiro da competição, 20 gols, hein? Não, ele abriu a caixa de ferramenta hoje aqui. É, domingo passado essa previsão já era praticamente correta, né? Ele tinha 16, fez mais 4. É.
tá na média, né? 3 no jogo passado, 4 agora. Tá na média. Tá mantendo a média dele. E vem o Mescan de novo. Ainda não pôde substituir o jogador ainda. Não passou os 2 minutos, não foi autorizado. Vai pintar mais um, perdeu! O Murai perdeu o gol mais feito do jogo, né? O gol mais feito do jogo, ele perdeu, Pantera. Olha, esse aí nós não perdia não, hein? Ah, eu acho que não. No mínimo a gente ia chutar em cima do Pinho. Vem de novo o Red Bull para a defesa do Pablo. Tava atento, como sempre, ligado, botou para fora. Tá em quadra já. O Thiago, Thiago com a 28. Thiago, Popó. Popó. A Flávia está dizendo aqui, time do Red Bull com a mais não consegue se organizar para diminuir o placar. Complicado, hein? Complicado. É, agora já equilibrou, viu, Flávio? Agora já deu os 2 minutos e o time do Mescan já colocou mais um em quadra, então tá tudo igual agora. E vem de novo a equipe do Red Bull, a bola batida para fora. Saiu da bola lá o jogador para evitar o desvio, né? E a bola foi para fora, é posse de bola de novo para o Mescan. Tá acabando. Briga, recupera a posse de bola de novo o Red Bull. Tentou a batida, a bola explodiu no Maurinho. E outra, o pessoal do Mescan deu uma baixada na bola também, porque ninguém é de ferro, né? Tá ganhando o jogo tranquilo e tal, né? Deu uma baixada na bola, porque, né, dá uma tirada de pé também. É, o Thiagão tá no jogo aí. Posse de bola de novo do Red Bull. Tenta trocar a bola aqui com o Carlos Augusto. Ele vai soltar, bomba, a bola foi pra fora, mas passou perto, hein, Montelli? Muito perto, chutou forte, o Thiago deixou ali, né? O Pablo até tá dando uma bronca no Thiago ali, porque não pode deixar chutar assim. Se vai no gol, o Pablo não pega, não. Verdade. E o Beirinha parece que já tá acertando alguma coisa lá, viu, Ney? Vai lá. O pessoal da premiação já tá se movimentando lá, porque, né, deve fazer isso meio rápido também, por conta do Domingão, né? Exatamente, já tô se organizando pra fazer a premiação assim que acabar, terminar o jogo. Finalzinho de jogo aqui. Não sei, parece que a rede lá, não sei se ela não é emendada mesmo, mas é complicado ali, se passar uma bola ali, pega no troféu lá, perigoso quebrar. Mas tá acabando. Exato. Já. E veio o Pablo, ó, Rio. 1 minuto. Todo meio da rua, tira de cabeça lá atrás o Carlos Augusto. É, deixa eu ver o que nós temos aqui. A Flávia, né? Fala pro meu gerente Pontelli terminar a obra logo. O Ivan cobrando ele aqui. Ai, olha a bola batida pro Binho pegar de novo. Você sabe quem que é a Flávia? Não. É minha nora. Ah, é? É, rapaz. Ela tá. E tá grávida ainda, né? Do Vicente, que vem vindo aí, viu? Olha que beleza. Ô, Flávia, isso é porque é sogro. Já imaginou se fosse a sogra? Se você faz isso com o sogro, imagina com a sogra, né? É verdade. Fala sério. Abraça eles lá, então. Estão estando lá em Tupéva, do ladinho de Jundiaí. Tudo emendado lá. Viu? É, a dona Cidinha tá falando aqui. Eu não entendi aqui. Não sei se é Soró. Pai do Maurinho tá mandando um abração aí. Muito orgulho desse artilheiro. Parabéns, filha. É família, né? Opa. Muito bom. Quem tem família assim vai longe. Ou se vai. Não é à toa que a gente vê um comportamento diferenciado. Olha o Sandro. Soltou a bomba. Ele leva as mãos ao rosto ali. A bola encaixou, fez o mais difícil. É, mas passou muito perto. Vai terminar. Acabou. Pra surpresa de pouca gente, Mescan, campeão do Campeonato de Futsal Beatriz de Carvalho Sebastião 2023. Chega mais, Ney, entra na quadra aí, meu filho. Vamos, Ney, vai na quadra aí, ó. Você é o único carçudo que pode entrar na quadra aí que ninguém vai reclamar. É justamente. Aí agora nós vamos pra premiação, né? O pessoal tá se preparando lá, era isso que o Beirinha tava fazendo. Por isso abriu a rede ali. Vai. Enquanto tirar... o Ney chega lá, o Caco. Oi. Tu vê o prefeito aqui? Você vai lá premiar, você rapidão aqui. Expectativa foi boa, cumprida. Eu acho que tudo bem. Ganhou quem jogou mais, ganhou quem mereceu. É, são detalhes dos jogos, no jogo que vai fazer a diferença, né? Então, nós vimos aí um grande jogo, a final de qualidade, né? As equipes jogaram muito bem. Bem disputado, né? Jogadores se empenhando para vencer. Todas as duas equipes têm qualidade, né? Jogadores. E isso é importante, né? Um jogo de final. Tá bom. O prefeito falou aqui agora e ele vai lá para a premiação, né? O pessoal tá te esperando lá, Beto. Vai lá. Enquanto isso, o Claudinei do outro lado faz o trabalho do nosso lado, beleza? Só para lá. Beleza aí. Obrigado. Só você volta aí, prefeito. Só para fechar, Ana Carolina. Abraço. Ana Carolina é a esposa do Léo. Ela
diz que ela e a Júlia, que ainda está no ventre, já assistiram o papai, né? Olha que beleza, parabéns aí, futuro papai, a esposa do Léo tá grávida, né, a Júlia, e já tá assistindo o papai lá. Que bom, olha que legal, hein? Léo jogando bem, a esposa grávida, o filhão vem, tomara que o filho seja bom, hein? Filhota. Filhota, é menina? Ah, que legal, pode jogar basquete, pode jogar vôlei, pode jogar. A menina hoje joga futsal também. Futsal também, ué, tudo. Hoje o Brasil decidiu com o Paraguai, eu não sei quem ganhou. Verdade, hoje nós tivemos Brasil e Paraguai, né? Vai lá, Claudinei, pode trabalhar. Beleza, vamos aqui, vamos bater um papo com o pessoal aqui. É, Caco e Pontelli, os campeões. Mescan também com a melhor defesa da competição, viu? Melhor defesa também. Também eu não vi o Pablo, tô vendo o Pablo tomar dois gols hoje aqui, ó. Vamos falar, já falando de Pablo, vamos falar com ele então. Vai lá, vai lá. Falar. Ô Pablo, chega aqui. Mescan campeão, artilheiro e a melhor defesa da competição. O Caco falou, rapaz, que foi ver se eu tomar dois gols aqui só hoje. Só hoje só. Não, a gente tomou mais gol no decorrer do campeonato, mas com o empenho de todos aí conseguimos chegar até a final e ser campeão, né? É, vocês eram favoritos, chegaram à final, Red Bull também, uma equipe muito boa, mas vocês conseguiram o objetivo que era ganhar, vencer a competição, né? Sim, no decorrer do campeonato nosso time foi se entrosando mais, né? Com os meninos que veio de fora jogar com a gente aí. E deu tudo certo no final, né? Conseguimos ser campeão. Levar a melhor defesa, artilheiro e o título, né? E agora é só comemorar. Só comemorar, só. Tá aí o Pablo, o Caco, você falou dele, ele falando aí, ó, aos microfones esportivos da Max FM e comemorando o título aí. É, ele tem pinta de goleiro mesmo, né? Tem porte de goleiro, tem tudo. Ô Claudinei. Oi. O Martins tá aí conversando aí, aqui, ó. Dá uns passos aí, ele aí, esse aí, ó. Esse aí, ó. Ele tava treinando aí fora também, pergunta pra ele aí. Esse aí, ó. Não, o outro, o do, isso, esse aí. Ó, mandaram pergunta, Pontelli mandando perguntar pra você, que você tava treinando aí. Alguns times aí fora. Alguns times aí, fora. Tá, ano passado eu atuei no Oswaldo Cruz treinando, esse ano eu tô treinando com o Rogério aí que tá organizando, treinando em Oswaldo Cruz e tô treinando direto. Tá treinando direto, tá treinando no Beirinha, Pontelli. Beleza então. Ontem eu fui jogar lá em o jogo da juventude, lá em Dracena, não saímos com o melhor resultado, mas tô treinando ainda. Aí, Martins falando com a gente aí, treinando, agora estamos acompanhando aí a... Se falar Rogério... Cerimônia de premiação por aqui. Se falar Rogério, ninguém conhece, né? Rogério Lopes ou Beirinha? Não, Beirinha ninguém conhece, né? Aliás, o Beirinha é um cara com muito potencial. Ele é meio íngua, meio... Eu vi com ele e falei, você é muito casca, amigo. Né? Mas faz parte do boleiro. Agora, o Beirinha é um cara muito qualificado. É um cara muito estudioso do futsal. Não sei se ele ainda faz isso hoje. Mas o Beirinha era um cara que, se ele tivesse aquele empurrãozinho na hora certa, é um cara com muito potencial na área do futsal. Pode falar. Conhece muito. Vai lá, Claudinei. Pode ir. É, Binho, recebendo o prêmio que melhor goleiro da competição. Olha, que beleza. É, belo reconhecimento. Pelo jogo de hoje já valia, viu? Legal. O Binho jogou bem no gol hoje, né? É que é muito difícil, né? Ele fez defesas fantásticas, porque se não é ele, o time do Red Bull toma 10, né? Toma 10 se não é ele. Verdade, hoje o Binho segurou a onda lá atrás. Aí o cara vai falar, pô, mas foi 5, podia ter sido 10, se não fosse ele. Mescan levando tudo aqui, artilheiro, melhor pivô, melhor treinador também. Ah não, o time do Mescan é de longe, tecnicamente, muito superior, né? Pelo menos o que eu vi aqui das semifinais para cá, sempre repetindo, nada, maior respeito com todo mundo, não é isso. Mas tecnicamente, realmente é o time mais bem montado, entrosado, os caras voam, né? A gente percebe que os caras são diferenciados, treinados e tal. E uma hora pode perder, né? Sim. Ninguém é imbatível. Claro. Tem dia, tem aquele dia que de noite é assim mesmo, como a gente fala, né? É verdade. Mas se tudo correr conforme, né? Porque assim, ó, o futsal é difícil da zebra. O cara treinado é igual o basquete. É difícil você ver uma zebra. Você vê o time lá dos Estados Unidos perder? É difícil perder. Muito difícil. Não, é porque o cara que treina fundamento, né? Trabalha, ele leva uma vantagem enorme. Agora o Maurinho que tá recebendo aí, né, Odei? Ô Ney, se você inclusive quiser encostar lá no Beirinha e captar o som lá, fica à vontade. É, tranquilo. Beleza, porque até se não mistura um com o outro aqui, é difícil. Tá, vai. Chegando o tempo pro Maurinho, já artilheiro da competição, 20 gols. É.
Scan, defesa menos vazada, o Pablo vem receber o prêmio. É, ele que... É o capitão, né? Ele é o capitão do time. E representa a defesa, né? Sim, não tenha dúvida. Passou do pivôzão ali, é dele. E um grande atleta, viu? Um menino bom, do bem, né? Que trabalha... É daqui? É de Sagres. O pai dele é policial, PM aposentado aqui. Ah, que legal. O pai dele é PM aposentado. É, porque é como tem vários jogadores de fora, né? Isso. Tem uma liderança, né, lá. E esse que ele tá cumprimentando aí é sobrinho dele, ó. É sobrinho, entendeu? Equipe do Chelsea. Aliás, é primo. Para receber a premiação, terceiro lugar. Legal. O Pracinha já recebeu a dele? Já, né? Já deve ter recebido, né? Porque o pessoal entrega as medalhas tudo de uma vez e distribui lá. As medalhas são distribuídas assim, rapidamente, aleatoriamente. Já sabe quem é, né? Então eles vão distribuindo. Agora, o futsal aqui de Sagres teve uma diferença. Por aí, ultimamente, não disputa terceiro e quarto. O campeão puxa o terceiro, né? Sim. Então aquele que na semifinal perdeu pro campeão... É o terceiro. E aí só fica a disputa pro primeiro e segundo. É. Diminui, né? É claro. Se tiver problema com o calendário, não é o caso. Sim. Aqui, né? Mas o bom é isso aqui, você veio lá pegar aqui, né? Não tem dúvida. Porque o pessoal fala que falta motivação, né? Como falta motivação? Não tem jeito, né? Se você não tá, você tá entre os quatro, é melhor você ficar em terceiro do que em quarto. É isso mesmo, né? E parece que tem, o prefeito tá aí, o Ney, mas tem bastante vereadores aí também, né? Que eu tô vendo ali, tá entregando os troféus, as medalhas ali, né? O Parmenense lá tá entregando também, o homem do Red Bull. É, inclusive também, participando também os vereadores na entrega da premiação aí, prefeito e alguns vereadores aqui também, Pontero. É, porque a Câmara apoiou bastante aí, né? Eu tô vendo o presidente da Câmara aí, esse mais alto ali, ó. É o presidente da Câmara. E os vereadores... Só pedir pra você se posicionar mais pra esquerda aqui, ó. Que fica na reta. Mais perto do Beirinha, mais próximo mais do Beirinha. Do Beirinha, que senão fica na reta aqui. Isso. Beleza. Isso aí tá parecendo aquela história do Barnabé, que tava descendo do avião e foto pra todo lado, e ele virava pra cá, virava pra lá, aí ele falou, obrigado pela foto, falou, não, você tá atrapalhando o governador. Tem dessas coisas. O filme dele mostra bem isso, né? Ele tem um filme que mostra isso aí. Obrigado, ele não, é agradecendo você... todo mundo. Aquele... É que você tá na frente do governador. Tá lá a galera recebendo a premiação. Olha o tamanho do troféu ali, meu filho. Olha. É, coisa chique. Rapaziada não economizou não, viu? Coisa chique ali. Aliás, né, os três troféus lá, quase que não tem muita diferença ali. Não. Pouca diferença. Muito legal. Vamos cuidar. Red Bull vem para receber o troféu de segundo colocado, vice-campeão. Tá lá o prefeito. Vai o time todo ali, porque o pessoal, esses meninos aí, a maioria aí, não é veterano, mas joga no veterano aí, né? Então, o prefeito Beto tá entregando lá o troféu, né, pra rapaziada do Red Bull, vice-campeão da edição 2023 do Campeonato de Futsal Beatriz de Carvalho Sebastião. Tá lá o prefeito, né, a galera vai lá, o Sandro, que é o capitão, né, receberam das mãos do prefeito lá. O Sandro é funcionário da prefeitura também, é motorista, tem liderança aí, ele é goleiro do time de veteranos que joga todo sábado à tarde. Né? Todo sábado à tarde tem os veteranos que jogam aqui em Sagres e vai fora também. Vamos arrumar uma boquinha lá. É, lá eu tô lá, eu ajudo a pitar, eu pego as bolas lá atrás do gol lá. Marco Alan. Alambrado. Não é você não, Alan. Seu é o Alambrado. É o Alambrado mesmo. Verdade. Tá lá o Ney, fica aí, Ney. Vontade. Tá aí o Vadinho aí, ó. É vereador esse aí que tá do seu lado, entregando ali, ó. É, bom, viu, Sandro aqui, o Sandro? Você tentou, ainda fez dois. Mas não teve jeito. Não teve jeito, você viu? Falei pra você que nós ia lutar até o máximo. Tentamos, de qualquer jeito. Mas o time dos caras é bom assim, ó. Mas é assim, futsal, saímos perdendo. Aqueles gols, três gols, depois pra reverter fica difícil. Aí o Sandro falando, vice-campeonato, recebendo o troféu aqui. Nós estamos com aqui o vereador, o Vadinho também. Entregando a premiação, Vadinho, e uma festa dessa aqui, num dia especial, Dia das Mães, né? Como é que você vê aí essa grande festa e avalia essa festa aqui nesse domingo? Quero primeiro agradecer a Deus por nos proporcionar esse momento. E é o entrelaçamento, né, entre das pessoas, da comunidade, né, e de todos os visitantes.
Então a gente fica muito contente em saber que faz parte, que representa toda a população. E agradecer também aos visitantes e a toda essa organização desse campeonato, que é muito importante, né? Isso aí só traz me agregar à população de Sagres. Mas eu só tenho que agradecer a todos e os participantes, a organização e a administração, que está de parabéns para organizar esse campeonato. Tá? Aí, Vadinho, né? Aqui de Sagres falando com a gente. Ô Ney, aí ali, ó, tem ali a secretária da assistência social também, tá ali, ó, perto da Sandra ali, daquela loira lá, ó, ao lado daquele quase careca ali que tá coçando a cabeça. O Beto trouxe o secretário, alguns secretários aí também pra participar. Muito legal. E aí agora é a mãe da Beatriz, né, que vai entregar, acho que Cana, o troféu. Caco, Tumbandelli vai receber o troféu de campeão. E quem vai entregar é a mãe e a irmã da Beatriz, que é homenageada nessa competição. Isso. Ela faleceu naquele acidente aí, né, no jangadão ali de moto. Fala aí, então, né, a família do homenageado fazendo a entrega do troféu, né, recebendo lá a galera do Merscan. O Maurinho recebendo o troféu lá, posando ali para fotos, né, ao lado ali da mãe e da irmã, né, da saudosa Beatriz, que empresta seu nome e recebe a homenagem aqui do Esporte de Sagres. Pode encostar lá, viu, Ney? Ela fala também, ela fala rapidinho aí, o Maurinho junto, vai lá, vai lá. Vamos falar, vamos lá, vamos lá. Vamos falar com a mãe da Beatriz aqui, como é que é o nome da mãe da Beatriz? Cláudia. Cláudia, como você se sente, qual é o sentimento, uma homenagem dessa pra filha? Ah, eu agradeço a todo mundo, a gente fica emocionada, né? Saber que ela era tão querida, eu agradeço a toda a população. Obrigada. Então a Cláudia falando, a mãe da Beatriz, homenageada da competição. Isso aí, a premiação feita então, né? Galera já recebeu aí toda a premiação, né, Ney? Foram todos entregues já, né? Ó, tô aqui com o Alisson, o presidente da Câmara, mais conhecido como Paraíba, da Gladstone, Câmara de Sagres, o presidente da Câmara de Sagres, falando com a gente aqui dessa festa, num dia tão especial, né? Dia das Mães, e a final da competição tão gostosa dessa, o pessoal vem, entretenimento, diversão aqui, né, Paraíba? É verdade, estamos aqui dando apoio, dando os parabéns à administração pelo trabalho sendo realizado, e queria desejar também um feliz Dia das Mães a todas as mães, e estamos aqui prestigiando, um grande evento, parabéns a todos os atletas aí. Tá aí o presidente da Câmara, Caco, falando também com a gente. É, beleza, nós estamos aqui observando a quadra, eu e o Caco, né? Não, pra ver se já acabou a premiação. Já acabou a premiação. Tem todo lado aí. Pessoal aí tá movimentando. É, mas pode continuar aí, Ney, pode continuar. Estamos acompanhando aqui a festa do campeão. Assim, conseguir falar com alguém, nós vamos falar com algum jogador aqui. É, quando você falou com o Paraíba, eu lembrei do personagem. Paraíba, aqui está o meu cartão. É, não apresentou dele pra mim, não. Da praça é nossa, né? É, meu filho. Olha, festa bonita, tá? Ney, se você conseguir falar com o Beto de novo, pra ele encerrar aí, porque depois isso, a gente vai encerrar do lado de cá, né? É, só pra ele dar a mensagem final aí. Isso. Tá bom? Beleza. Ele tá, como ele tá aí, pra vir aqui fica difícil, já aproveita aí, é mais fácil. Então vamos falar com ele aqui, tá aqui do meu lado, Beto Pires, prefeito de Sagres, falando conosco. Sua mensagem final, depois dessa grande festa, porque virou uma grande festa, um dado especial, né, Beto? E uma grande festa nessa competição aqui, né? Com certeza, né? Um belo evento, a final e a semifinal do campeonato de futsal dos nossos jovens aqui do município de Sagres, né? Em homenagem a uma jovem, que é a Beatriz de Carvalho Sebastião, moradora de Sagres, que infelizmente é uma tragédia com um acidente, faltou e, né, tá no céu e tá brilhantando, ó, esses jovens que vieram participar desse evento. E ó, pode ter certeza, foi um dos melhores campeonatos, né, que foram realizados aqui em Sagres. Eu quero parabenizar todas as equipes que participaram desse evento, no total de 6 equipes, sendo 5 aqui do município de Sagres, né? E um convidado que foi do município de Pracinha, né? Foi falado com o prefeito lá, Maurilei. Eu tenho que agradecer ao Maurilei por ter encaminhado essa equipe para vir fortalecer o nosso campeonato, né?
e graças a Deus aí foi bem disputado a final, a semifinal, com brilhantismo, né? Muito importante, os jogadores se respeitaram, disputaram, foi um jogo bem jogado, e isso é o mais importante, né? E aqueles que não venceram, a participação foi muito importante. Eu tenho que agradecer o apoio, a organização, né? O Deco, que é o Luiz André, que organizou todo esse campeonato, né? Os vereadores que vieram participar também, apoiando todo esse campeonato. Enfim, vem apoiando toda a nossa administração que nós estamos realizando para cada dia melhor dar uma qualidade de vida ao nosso povo. E o esporte tem que ser investido no esporte aqui em nosso município. E nossa administração, nós estamos investindo na prática do esporte, seja nos jovens, seja nas crianças e também nos veteranos aqui do nosso município. Parabéns a toda a equipe que também de transmissão, né? Desses dois, nas últimas datas aí, os últimos jogos, né? O Caco, o Pontelli e você, enfim, o Pazotto, toda a equipe que veio participando aí. Muito obrigado, tá? Pela participação de vocês, pela transmissão. E todos os telespectadores, todos que acompanharam aí os nossos jogos, né? Parabéns a todos. E num dia tão especial hoje, como é o Dia das Mães, temos que parabenizar todas as mães também, de todo mundo, né? Do Brasil, dos Sagres, as mães telespectadoras que estão acompanhando. Parabéns e feliz Dia das Mães a todos. Muito obrigado, tá? Obrigado e que Deus abençoe a todos. Tá, então, né, nosso muito obrigado aí ao prefeito Beto, obrigado pela confiança. Ney, obrigado pelo trabalho aí, meu filho. Valeu, Caco de Oliveira, agradecendo também ao prefeito Beto Pires pela iniciativa, né, nos concedeu espaço para fazer esse trabalho aqui na cidade de Sagres. Um abraço para você, Caco de Oliveira, Roberto Pontelli, trio, parceria aí, Ed Rocha também na central técnica aí, e Roberto Pazotto, o melhor serigrafista. O Pelé da cenografia e das câmeras, Caco de Oliveira. Legal, muito obrigado ao Pontelli também, obrigado aí pela participação, meu filho. Caco, um forte abraço a você, ao Pazotto, a toda a equipe aí, ao Ney, tá? Toda a retaguarda. Fiquei muito feliz de ter participado, tamo aí, tamo junto, tá? Próxima vez, precisar, nós tamo aí também. A gente faz o que gosta e o que sabe um pouquinho. Forte abraço para vocês todos e para todos os ouvintes, né? Pessoal que acompanha nós na rede social aí, no Facebook. Grande abraço, fiquem com Deus. Abraço a você, obrigado mais uma vez ao Ed, ao Pazotto, a galera toda. Final Merscan, campeão, Red Bull vice, nós tivemos o terceiro, o Pracinho com o quarto colocado, e o terceiro, o Chelsea. Isso? Esse é o retrospecto final do Campeonato de Futsal Beatriz Carvalho Sebastião 2023 de Sagres. Grande abraço, muito obrigado a todos, uma ótima noite de domingo e uma excelente semana. A gente se fala, até mais.